Oh. Fala, galerinha! Como é que vocês estão? Bom demais? Pessoal, mais uma prosa diferenciada, sempre com alguém que tem muito mais sabedoria que eu, que é com quem eu falo, né? A gente sempre fala que a gente tem muito mais sabedoria, né? Mas a pessoa no assunto que tá aqui na nossa frente é velocidade máxima hoje, hein, Kaique? É, nada. Aí, aí, aí. E detalhe, é prodígio. Não, é daquele jeito, né, Kaique? Você sabe que o trem aqui não passa, menino. Só voa. Eu vi que você fez histórias lá e botou a música do <laughs> Seninha lá, do, do Ayrton é, Senna, é, na verdade. Mas você botou aquela música muito lenta, cara. Mas que não, lenta mas é, essa, a, a, né? no início, é porque depois é. que eu fui ver que tinha outra. Hum, é aí eu é. não sabia, cara. Não, sabia é. que tinha, mas eu não sabia que tinha outro lá no Instagram, você entendeu? Eu uma coisa de fã mais agitada. É, é, gente. Lá. <laughs> mas eu já vou apresentar a nossa convidada de hoje, que é a Letícia Silva. piloto de kart, gente. Olha só, é. Oi, gente! <laughs> e, como, e como é que você tá, menina? A gente tá tentando fazer essa prosa aqui já desde o ano passado, eu acho que outubro, outubro. né? Uhum. Caramba, já tem tempo pra caramba. E, e nisso você não parou de correr, né? Não. Meu Deus do céu! Eu falo que assim, sempre quando a pessoa vem aqui no nosso podcast, a gente tem a tendência de dar sempre os nossos brindes, né? Uhum. A no, a, o, os nossos, os nossos nossas, nossas, brincadeiras que a gente fala. Por quê? A Criarces Personalizados, que é a nossa parceira, mandou para você essa caneca personalizada. Essa aqui é sua, tá? Com, com esse nome. Meu nome. <laughs> é, vi. A gente fala que a, a Criartes Drip Personalizados, ela sempre faz isso porque é onde tem o melhor personalizado da cidade, né, Kaique? É verdade. Não tem o que falar. Eu falo que o Pode Proziar tem uma parceria de milhões, de milhões, que é, esses parceiros nossos sempre nos agregando. E lá na Criartes você encontra é, almofadas personalizadas, camisa, inclusive essa camisa linda aqui, né, Kaique? É, ficou ela, melhor, não ficou? Era da Criartes. Era da Criartes. Ah, qualidade, né? É, qualidade. Eu vi. A Criartes lá, ela faz esse, todo esse tipo de personalizados. Também tem, se você precisa fazer uma festa, olha só, Kaique, hum. precisa fazer uma festa, tem o famoso Peg Monte. É aquela decoração, né, que você vai lá e faz os temas bem específicos, por exemplo, você, por exemplo, fazer um de Fórmula 1, alguma coisa assim, ela tem. Se, se precisou fazer do que Se a Letícia for campeã, tem uma, um tema para fazer uma festa lá? Tem. Lá na é Criar você acha de tudo e um pouco mais. Você pode ter certeza que a Criar é diferenciada por isso, porque ela tem os melhores preços. Os brindes são sensacionais, Kaique, você sabia, Kaique, Que ela lá agora nessa época do, do da Páscoa, ela tá preparando uma baita, uma baita estrutura para poder atender os nossos, eu fiquei sabendo, eu os viu, nossos não aí, história, né? né? Você viu, né? Sim. Você viu que ela tá fazendo os cursos especializados, chegando máquinas novas aí e você pode ter certeza que vem sucesso aí, viu? Aí. E a criatura está na onde? Na Rua José Stanisla Biel, número 791, ali no Morada do sol ali mesmo. Cê você sabe onde que é, que é, né, Kaique? Sim, Por que você que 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 sabe? Porque você já tá lá direto também, né? Você é, é cachorro, cliente né? É cliente fiel lá, <laughs> né? Lá na rua, lá no telefone 11, o QR Code vai estar tá na onde hoje, Kaique? Hoje agora tá do seu lado esquerdo em cima. Aqui? aqui. Isso. Meu Deus, Kaique, todo dia você tava aqui do lado, depois tá é uma aqui. Mística, é é para você não saber. Tá, cara, em então surpresa. tá. <laughs> O QR Code vai estar aqui em cima. Gente, clica lá nesse QR Code. Vai estar lá entrar direto lá no Instagram dela. Você vai ver toda a estrutura que ela tem. Você pode ter certeza que vai ser um sucesso. E também, ou então pode ser no telefone, né, Kaique? No 11 941136111. Você quer repetir? Repito. 11-9-4-1-13-6-1-11. Maravilha. Repetir bem? Não, e é também, difícil. gente, e também. A La France Paris Perfumaria. É, ela mandou pra você também hein? o kitzinho aqui de amostras, que são de perfumes importados, originais, extremamente importante isso falar. E ela mandou aqui, Kaique, é. hoje pra gente sentir a fragrância gostosa é. na mesa aqui. Olha só o que tem aqui hoje pra gente. Kaique, temos aqui Chunchu VIP Masculino. Oh. Esse aqui é sensacional. E a eu falo que. É chuan -chu. tá chuan -chu. Nossa, você tá doido. E tem um detalhe: O principal de tudo. Sabe qual que é o principal de tudo? É. Ela tem uma promoção lá agora, gente. E pelo menos foi o que me passaram. Hoje, que quando que eu é. fui lá, ela falou o seguinte: esta aqui, essa embalagem com 200ml, que é. é o masculino, essa aqui tá com a promoção, gente. Vocês não fazem ideia. Certo. O preço desse aqui, de dois se fosse comprar de 100, é quase 500 reais de desconto. Então, que assim, é, esse aqui tá com tipo 500 reais de desconto. Então, vale a pena você ir lá, acompanhar e ver como que tá top demais. Gente, vocês não fazem ideia. E é lógico, Chuanchu, VIP Rosé, né, gente? Feminino. Feminino. Gente, hoje, como que a gente tem um, uma linda, bela... Juventude, gente, eu queria ter uma juventude dessa Você de vai novo. O foi menino hoje. Ah, é lógico, né, Caíco? Olha, é Kaique, justo, é justo. Olha só, Caíco, vamos fazer. Eu falo que é a hora mais cheirosa que tem, né? É. Vamos fazer o. o joga na minha. Joga, tá na, joga na minha. Gente, olha isso. Qualidade. Nossa. Não, de novo. aí. Foi. foi, Meu Deus do céu. Até na Central, Mentira. Na Central, Mentira. Mentira. Tá Meu foi, Deus viu? do céu. Gente, e eu falo com propriedade. Lá na. Lá, France Paris, gente, você pode ter certeza que lá você vai ter um atendimento exclusivo que não tem lugar nenhum. Com os melhores. Ó, o cheiro, Kaique. Meu Deus do Cheiroso céu, Kaique. Mesmo, hein? Você tá doido, gente? É muito bom, muito bom. E lá, e lá você vai. Já vai lá, viu, mãe? Já vai lá. Já vai lá. Porque lá você vai ter um atendimento exclusivo. Você vai ter os melhores perfumes importados e originais. Deixar bem claro isso, gente. E o detalhe principal, Kaique. É. Você pega lá o Clau, Você vai lá, tem a Ed, tem a Leliana que faz um atendimento para você que você sente um, uma rainha e um rei, porque o atendimento é totalmente diferenciado. Então assim, eles estão lá na Rua Pedro de Toledo, número 341, na sala 1. Gente, estacionamento gratuito, que é o estacionamento lá da Casa da Esfia. Em é frente. Hein? Isso é muito importante, naquele centro nervoso ali, é só você virar a rua, virar não, né? Atravessar a rua que tá lá bem de frente à Casa da Esfirra. Né, É isso mesmo? Isso. É, meu filho. Então, a gente falou um pouquinho dos nossos mexendo, né? Por enquanto, né? Sim. Por enquanto. Então, daqui a pouco a gente já vai agora para onde? Pra... O que a gente quer, né? O principal aqui, né? A prova com, a... com a Letícia. Com a Letícia. Letícia, você disse que... Eu pensava que você tava na média de 15 anos, 16 anos. E quando a gente veio aqui, você falou que tá com 17. Isso mesmo. E você corre desde quantos anos, minha filha? Você tá doido? Eu, eu comecei com nove. É, com nove anos eu comecei. Mas, assim. A primeira vez que eu vi um kart na minha frente foi com seis anos. Seis, seis anos, anos de idade? Seis anos de idade. E foi por causa do meu pai e de alguns colegas ali da, do trabalho. Eles resolveram marcar uma bateria de kart indoor e foram. Caramba. Mas como que surgiu essa vontade? Porque, assim. É normal pro homem. Geralmente o homem ele vai sendo influenciado, tal, o amigo e tal. Mas quando tem uma mulher e ainda por cima leva esse, tem esse preconceito, para você foi tranquilo? Então eu comecei por causa do meu pai e do meu irmão. O que meu irmão ah. via o meu pai e ele queria, só que ele não tinha idade para andar. Daí teve que esperar ele completar seis anos pra poder começar a treinar. E aí quando eu vi ele no kart, eu falei, eu quero ir também. Caramba! <laughs> olha só e para você foi fácil porque assim eu não, eu não tenho mínima ideia de como que é os controles do, do kart eu fi, eu só fico imaginando porque assim carro é uma coisa totalmente diferente do kart parece tem marcha acelera mesmo é automático como é que funciona isso aí então o que eu ando ele não tem marcha é só acelerar e frear mas tem um que é o shifter que ele tem marcha caramba. Ser, mas você já dirigiu esse shifter? Não, ainda não. Ainda mas não? meu pai já andou. Já andou. Eita, pelo jeito o pai também gosta de andar, né? Gosta. <laughs> e, como, e como é que foi pra você, assim... Fala a quantidade eu... que você chega. É, no final da reta, chega a 108 por hora. Caramba, 108 por hora naque, naquele... Não. Numa cara. reta. É isso que eu fiquei imaginando aqui, é 108 falar. por hora. <laughs> Gente... A 108 por hora você arrastando o um bumbum no chão. É... É eu, nada. Ele, o cartilho não é alto. Gente, porque não tem, não tem, não tem a diferença de. Pra pegar a, pegar né? Que o pessoal uhum. fala, né? Caramba! E é quente. Que a, ro a roupa, gente? É. Porque a roupa. É muito quente, ainda mais quando tá muito sol. Ainda mais na hora que, às vezes, eu vou treinar. É, lá pra umas duas, três horas da tarde, eu tô lá treinando. E você entra na pista. Com é asfalto, um gente. calor. Porque, assim, a sensação térmica da pista é muito quente. Muito quente mesmo. E ainda com a roupa, com o macacão, o capacete, a Nossa, luva... O motor, o motor do meu, meu lado. Principalmente semana passada, que eu fui pra aldeia correr, na V11. E o meu escapamento, ele tava esquentando muito. E eu senti o meu banco esquentando as minhas costas. Meu Deus do céu. E aí, minha filha? Tanto é que até meu macacão ficou com marca do escapamento. caramba. <laughs> caramba. caramba. Mas assim, quando você começa a disputar, né? Quando você vai fazer... A, a primeira vez que você foi pilotar o kart. A primeira vez que você entrou lá, como é que foi para você a sensação? Então, a sensação é que eu tava me sentindo uma Ayrton Senna da vida. Mas eu não tava tudo isso. Eu estava cortando grama. Eu estava fazendo zigue-zague. Eu estava a 5 por hora. Não era nem a 10, era 5 por hora. E o meu treinador, o, inclusive o Jennifer, Ebon, é bom... Ele foi, nossa, uma pessoa muito, muito importante no nosso início do kart. É, ele falava assim: não é para você cortar grama, é para você estar na pista. É. Gente, porque a, no, é, a questão da noção do. Da, da pista ou é porque você entrava com a minha faixa, alguma coisa assim? Não, é porque eu tava mexendo a piloto e eu ia pra grama, assim. <laughs> e aí. Mas a sua inspiração, igual você falou Ayrton Senna, acho que para todo mundo no Brasil, mundial, o Ayrton Senna foi uma, uma uhum. representatividade, por mais que você não conheceu, né, nem viu, mas uhum. é, tem uma representatividade muito grande, né? É, e ele correu muito kart, né? O Ayrton Senna teve, correu para caramba. Mas assim, para você, para você hoje, quem que é a maior representatividade para você hoje? É, eu tenho algumas Caramba. Algumas. De menino, eu tenho o Max Verstappen. Olha! E de meninas, eu tenho a Bia Figueiredo. A, Bia, ela... fi... a Bia Figueiredo, ela é campeã de... Fórmula Truck? De Formula... Não, não Formula é Fórmula Truck, Truck é? não. e ah, Light. Indy Light. Isso, isso. E atualmente ela tá na Copa Truck, que é a dos caminhões lá, é bem legal. Eu tenho ela. Tenho a Antonella Bassani, que ela tá na Porsche Cup. Caramba. Tenho a minha amiga Marcela Assunção, que ela tá na F4 Junior também é kart e eu tenho também é... As... a minha amiga né que anda junto comigo também é, a Manu ela me incentiva muito também e é mas, mas hoje por exemplo você hoje está disputando um torneio como é que tá hoje esse, esse clima porque assim eu acredito que para você ir para a prova para ir poder disputar algum torneio porque aqui em Dayatuba mesmo não tem não. aqui em Dayatuba não tem na região, a gente conversando com bastidores, parece que seu pai tinha falado que tem Nitu, né? Uhum. E eu, eu sei que tem Nipolina. Eu sei que tem Nipolina. Como é que funciona esse trâmite aí? Então, é, eu não tô disputando Nitu ainda. Eu pretendo fazer isso o ano que vem. Esse ano eu não, não vou fazer. Mas eu tô fazendo. tô disputando. tô correndo, né? Lá na V11, que é na Aldeia da Serra, que fica em Barueri. E tô. E vou começar agora na terceira etapa o Campeonato Samaninho. Que é lá em Paulínia. Caramba. que do céu. Olha só que... Olha só, hein? E a gente achando que... Mas é, é uma coisa que eu entendo. Aí a, a iniciação já é direto no kart. Tipo, você não vai ter noção em nenhum outro lugar. Tipo não. assim, é... Ah, sei lá. Não sei. Tipo, já... Pô, quero fazer aula de kart. Você já senta direto no kart. Isso. Mas é tipo assim... é O meu mecânico, o Petrúquio, ele tem um kart é, indoor pra criança que é onde a criança tem o primeiro contato com o kart naquele e aí ele então tá é que ele até reduziu né a velocidade do motor tudo reduzido ele coloca também um, um é um fone que fala um fone na criança e ele vai falando com a criança ó oh, aí você vira aí você freia acelera caramba, uhum. caramba. É, tá é induzindo mesmo o é o didato, né? Aquela. Sim. Pra pessoa poder Até ter porque noção. porque não tem como correr atrás da criança ali no kart, né? <laughs> tipo, pra ficar do lado, <laughs> tipo, igual uma bicicleta, Caramba! Tipo, né? Então é isso. Ele, né? E ele também é o único lá no Samarino que ele tem essa. Digamos assim, uma escolinha para criança que quer começar no kart. Cara, e para você, como é que foi iniciar, assim? Porque, igual você falou, que você começou pelo seu pai, né? Depois você viu o seu irmão e depois você falou: não, eu quero também. Foi difícil pra você? Ah, não. Não foi? Não. Você conseguiu ir bem? É, tipo assim, a gente não começa bem, né? <laughs> a gente nunca começa bem, mas a gente, com bastante trem, dedicação, a gente consegue ir melhorando. Ah. Não, mas eu, eu acho que você já tá no caminho, né? Só de ter começado. Eu, eu falo assim: a gente acha que a gente que dirige na cidade. Ah, vai pegar um kart e vai ser tranquilo. Pra você que começou do kart e ainda nem tem habilitação, como você acha que vai ser quando você pegar? <laughs> Olha, eu tô com medo. É. Não é, é mais fácil? Fa... Não se torna mais fácil pra tirar uma habilitação? É porque caso? não tem marcha, né? E aí, uma vez o perfeito tá me ensinando dirigir um carro manual. Não conseguiu. Mas o. É, o automático eu sei, né? Porque é só acelerar, frear, virar, né? E, o lado bom é que, tipo assim, ela já tem a noção de curva, de, É, de, de curva. De, é, né? de de curva de virar, só que, é. eu, não, é só que eu, tenho, eu só não posso esquecer que eu não tô num kart. Porque <laughs> a, é... a curva vira com tudo volante. O assim, pior passar, é que no né? kart você não vira muito volante. Ah, é tipo, é só isso é. aqui. É só, isso é só 45 aqui. graus? Caramba. É tipo, só isso aqui e pronto. Principalmente no. Posso falar a marca do chassi? Pode! O, assim, o Beatle mesmo, o Bravar, você não vira muito. Eu andei de Bravar na semana passada na aldeia e eu tava sendo muito agressiva com o volante. Porque no meu, que é o Mega, ele ser é um pouquinho mais agressivo, né? Você tem que virar ali mais. Sim. E no... no Bravar não. No Bravar era só um, um toque assim pro lado já virava. Ele Caramba. responde assim na hora. Mas e, e mas ele vira. Que na Caramba, que estranho, viu? E vira tem curva fechada, então? então tem, tem. O kart é o seguinte. Eu tô achando bom e ele pegar o microfone pra ele, Kaique. O kart, você tem que saber chegar na curva. E saber sair. E saber sair. Ah. Você tem que chegar se for um pouco mais lento, entre aspas, e sair mais rápido. Caramba. O kart não é só volante. Aham. Uh -huh. É volante e corpo. E o jogo de e corpo. Aham. Ah. Você vai fazer o quê? Você vai fazer o equilíbrio nossa então então vamos dizer assim o corpo da pessoa fica arrebentado então fica inclusive eu tô com a minha costela ainda doendo dolorida tô com a minha costela dolorida o meu braço tô com ele um pouco dolorido ainda mas gente então então eu tô enrolado eu não não, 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 card, que eu não entro existe kart, não deixa eu não existe kart pro meu tamanho deixa acho. pra lá existe? mas existe sim os indoor eles são eles são, eles são ajustáveis para você é tipo é gigante bem. o banco é enorme o banco. O, o tamanho dele também é enorme pra mim. Inclusive eu tenho que colocar até almofada pra alcançar. Eu não coloquei e não... é, ela não colocou almofada? Não Vai coloca... pelo fogo. Ela foi correr. E... Ela foi a mãe cor... também anda? Anda. A família inteira anda. É nada! Ela é campeã de indoor. Gente! É. Então a gente tá com a família aqui. Então Ai, que então, fio, é fio. corredora, Kaique. É. Tô achando que tem que pegar o... Vem de berço colo... já, então, né? Vem então, de né? berço. Vem de, de... Gente! Então, o kart, ele não é igual um carro normal, a gente acabou de... né ir, é. Beleza, não tem marcha, a gente já viu isso. O shift, que é shift, né? Shifter. Shifter, é aqui na... No... Não, é... tem lavanda ah, e tem borboleta. Tem borboleta? tá. É que eu nunca vi de borboleta, mas sempre vi de lavanca, lá aquela pessoa usando. Caramba! É, deve essa... ser muito da hora. Gê. E para você, como que tá a expectativa, de, tipo assim, para você, quando você corre desde os 9 anos de idade, igual você mesmo disse, e aí você foi melhorando, lógico tal, quando que você chegou e falou assim, agora eu tô boa, agora eu sei, agora eu dou conta, agora de... Não, eu nunca falei isso, agora Sério? eu tô boa, uhum, nunca, nunca tá bom, <laughs> nunca sempre, tá bom. Sempre vai ter alguém melhor que você. Caramba. Caramba. Sua. Sua. Sim. O, kart é... o ideal do kart assim. É você não tem que escolher os piores para você correr. Com tem que escolher os melhores é para você tentar correr. Tanto é que ah. os campeonatos que eu tô correndo só tem campeão ah. brasileiro, tem campeão mundial, mundial. Copa do Brasil é, é, é muita gente boa eu ali. Eu vi que você postou foi essa semana passada que você ficou no vice, foi vice ou quarto lugar alguma coisa assim. Quarto lugar. Gente, mesmo assim, gente, quarto lugar ponto. Eu fiquei quarto lugar. Em dois campeonatos diferentes. Quarto lugar no campeonato Meninas na Pista, que é o de meninas que tá eu, a Manu e a Gabi organizando. Você fala sobre Sim. E no quarto lugar foi da V11. Caramba. Que foi o meu primeiro campeonato federado que eu tava participando. Então você é federada? Agora eu sou ah. federada. Ah. Ah. Tá, eu não sei o que é Então, que eu fazer? vou te explicar mais ou menos. É que, é que, que nem eu o futebol. Não sou da área do esporte. É que nem o futebol. Tá. É que nem qualquer esporte. A partir do momento em que a pessoa é federada, Significa que ela já é um atleta. Entendeu? Hum. Ela é um atleta. Porque, assim, a parte do, tem a parte do amador e do profissional. Certo. Entendeu? O amador, é ele amador. É, é amador, ele certo. joga aqui e tal. Mas o federado, um federado, ele, ele pode disputar um campeonato e ele pode destacar e pode ganhar troféu, ganhar prêmios, essas coisas. Ah. Entendeu? Por exemplo, vou dar um exemplo básico aqui que você vai entender agora. Ah. Quando, vamos lá, é, um, um nadador. Nada do amador, vamos lá. Ele vai pra disputar um campeonato, e aí ele vai ser um nível nacional. Ele tem que estar tá federado na, na liga lá, alguma se coisa assim na federação. Não, não. É. Exatamente, então ele não pode. É a mesma coisa aqui. Então o que que acontece? Como que ela é federada, agora ela pode disputar qualquer liga nacional. Agora, acredito eu, é isso? Isso. Os tá campeonatos bem, nacionais tá e internacionais. internacionais. Também? Caramba, E daí eu tenho que ter a, federa é a federação da FIA, né? Eu tenho que Caramba. ser federada pela FIA. Eu sou federada pela CBA, na Federação de Santa Catarina. Gente, Santa Catarina? É, isso, isso é relacionado a custos. São ah. valores. Questões de valores, descontos. Tem tudo isso tudo também, né? né? A, federa a federação que é a FASP de São Paulo, hoje em dia, para você federar, você tem que desembolsar quase mil reais. É, e onde eu desembolsei... 500 é a metade do valor para mas... poder ser federada e a mesma coisa, digamos assim. Só muda que uma é aqui em São Paulo e, e a, a outra, outra é lá em Santa, Santa, Catarina. Santa Catarina. Caramba! Tá vendo? que até nisso, até nisso tem diferença. São Paulo, até nisso, é mais caro. Tá vendo? É, é bem é, mais é caro. O gente, é o que a gente sempre fala, né? É, o kart não é um esporte eu. Porque... Não, é não. É tudo muito caro. O um é. chassi é. dele, o valor que você fala assim, putz, esse valor é que eu posso comprar um carro popular para mim lá na cidade. Caramba, Ô, quanto que tá saindo louco. um kart hoje? O, um novo, zerado Eu vi no site da Mega Que é o chassi que eu uso Mas não é o, o ano que eu uso Ele tá custando 23 mil reais Agora só um mais carro, só, só, carro. O, só o chassi, sem nada Eita. Oxi, oxi peraí peraí, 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 peraí É só o chassi e as carenagens Caramba. Isso aí a gente não tá falando dos pneus? Não Os pneus custam 1.090 ou Kit? Os quatro. O jogo, né? Os quatro. Ah, tá, Aí olhar. o pneu pra você poder andar na chuva é 1.100, é 1.200? Alguma você coisa fala, assim. Quanto tempo dura um o pneu? Aí um pneu, você. Tá até medo de falar. Disso. Não, não, A gente tá gosta de medo, isso. Não. então, eu comprei um jogo pra mim poder treinar lá na aldeia. Digamos assim, bom pra mim andar, né? Eu gastei ele em um treino. Acabou. E... Acabou meu pneu já. Caramba. Meu mecânico daqui falou assim: opa, você vai ter tre... pneu de sobra. Cheguei lá, treinei, acabei com o pneu. Caí. Okay. Nossa. Agora... E dura de carro, 50 A gente consegue dois anos. O de kart não. Quando você comprar um poucas. zerado, o quanto que dura mesmo um zerado assim? 100 voltas. Se for uma pista igual de tu, 60 voltas acabou, 50. Foi bom. E um Porque a gente Nossa, depende da pista. Dá no eu, 200 voltas. 150, é isso que depende o muito. Mas tem quantas voltas? 200. Oh, eu sou. Um desde criança, desde criança, quando eu comecei no kart e eu fui pro San Marino, começar a treinar lá no San Marino, o horário da cadete, que é a categoria de criança, eu entrava às 8 e saía às 9 e não entrava pro boxe. Eu só, eu só entrava pro box quando o mecânico chamava. Box, precisa abastecer. Ou quando dava bandeirada. É uma coisa que eu tenho claro, dúvida. Né? Agora, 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 agora eu fiquei mais passando coisas na minha cabeça. Ah. O kart é a gasolina. Uhum. É, não é de avião. Né? Não, é. é, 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 é sei, gasolina, lá, não. sei lá. <risos> <risos> sei lá. Sei lá. Como que é. Onde que fica? Porque o kart é pequeno. Onde que fica a gasolina? No Como meio tá da custo? minha perna. Bem que assim, no okay. meio. É, o volante tá aqui, aí tem o, o suporte lá, né? Os ferros uh -huh. pra segurar o volante e tá? tal. Inclusive, se eu falar ferro, meu mecânico estiver vendo. Meu Deus! <laughs> As barras pra segurar o volante, aí tem a mangueira. E aqui tem o, o tanque no meio da minha perna. Então, você tem que tomar muito cuidado se a tampa tiver aberta ou se estiver é meio encaixado. fechada, mal encaixada, ou se o tanque tiver furado e vazar gasolina na sua perna. Meu Deus. É, tanto é que teve. Malbo que tem macacão, né? Mas. Mas ele umedece uhum, o macacão. Aham, e, fica, a e começa a pegar na pele. Meu Deus. E aí você fica. Queima. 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 Teve queima um, queima. um piloto, inclusive, né, que ele queimou. Foi o. Marcelo o Marcelo Avelar. Não sei se eu posso nem falar. Pode falar? É. Enfim. <laughs> é, ele tava na corrida e aí o. Eu... O vaso, a gasolina na perna dele e, tipo, ficou muito vermelho a Caramba. perna dele. Deu até bolha, não foi? Deu Gente, até bolha. Gente! Mas, agora, eu tô, eu tô, aí que é uma coisa. Por exemplo, é quantos litros é litro, mais ou menos? O, o, acho que o meu tanque, ele dá 8 litros. E, e quantos km? É, km é volta aqui. Porque, assim, depende acho da que pista, né? Por volta, né? Depende muito da pista. Mas, é, eu levo sempre 20 litros de gasolina e nunca sobra. É, você anda, viu? Você anda, é, viu? É, pezinho, vamos economizar essa casa de minerou. Inclusive, o, inclusive aí, o meu mecânico tava me zoando ano passado. Isso que ele foi revisar o meu kart e o parafuso que fica bem perto lá do acelerador, sabe? Ele tava torto de tanto que eu acelerei. Meu Caramba. Deus, menina, tu tem um pé quente então? Tem. É, e aí que vai, mexe. Olá, esse negócio do, dos valores... Eu, não, eu, não aí, agora, aí eu começo a pensar uma coisa. Não só o kart é caro, mas como todos os geral, equipamentos, o capacete mesmo que eu quero... Que é, eu, que eu quero. Eu vou falar que eu a marca... Que eu quero. Que eu, que eu não... Quero. Mas eu... <laughs> mas eu quero e futuramente, se Deus quiser, eu vou conseguir comprar esse capacete. Ele é bem caro mesmo. É da Arai, o SK6. Eu vi no site antes de ontem Tá com 4% de desconto. Olha isso. Olha o desconto. Já saudão, é uma evolução. Pagando no Pix, tá? tá no c... Pix. Ele tá R$5.568. É no Pix. 5. É pagando no... pagando no Pix, tá, galera? Mas assim, hoje ela usa um capacete de 800 De moto. O de moto. Mas assim, é claro que. que é se... um... Não, mas capacete de moto de 800 conto já é um baita de um capacete. É, é muito bom o meu capacete. É assim Não assim vou também. negar. Esses equipamentos, se vem sofrer um acidente. É assim, você. Digamos, eu vou usar é um, um exemplo. De, de segurança. Eu vou usar um exemplo da. Como é que. Carte não tem sentido de segurança. Não, eu vou usar um exemplo, inclusive, de... da, da minha amiga Marcela Assunção. Ela, com 10 é anos esse de. Capacete? Isso, esse, esse mesmo. Era. Tá, cai, tá tá muito... tá é, muito... tá cai que vai, tá, você tá muito, você tá muito. cai que tá muito, cai que tá muito, Ele já você vai já vem colocar é na hora. É esse mesmo. Ele tá, tá inclusive aqui tá muito caro, viu? Sim, e <laughs> que Eita! Caramba. Inclusive, eu vou usar um exemplo desse capacete, enfim, em geral, do acidente da minha amiga Marcela Assunção, com 10 anos na cadete, ela tava aqui na São Paulo Light em Itu. E um, um piloto rodou na frente dela e ela não conseguiu desviar. E o carro dela voou por cima do menino e capotou. Virou Mario Kart. Ela. <laughs> Virou Mario Kart. É, que pecado. Ela, o kart caiu em cima dela, ela caiu machucou dela. a clavícula aqui, todo o pescoço também, no ligamento do pescoço ela machucou. E só não foi mais grave, o pessoal falou assim: que o acidente dela no automobilismo, do, na parte assim do card, foi o mais aterrorizante que teve. Cara. Inclusive, mano. depois eu vou mostrar o vídeo do acidente dela. Caramba. Uhum. E aí, só não foi pior a, o que aconteceu com ela por causa dos equipamentos que ela tava. Claro que era de equipamento de qualidade. Era muito bom esse equipamento dela Agora, tem, é, tem, é, tudo as pessoas falam que não, mas tem hora que o. O, o, barato, o barato sai barato e caro. É caro. E o, o caro que bar... é. o caro realmente vale a pena. Sim. Né? Saúde a gente não se brinca, né? Esta é a é, verdade. Exatamente. Ainda Segurança, mais num kart que é. ele pode ser um brinquedo, mas ele é um brinquedo assim que pode ser fatal. Oh, não tem cinto de segurança não 108 tem... por hora. Sem cinto de então, segurança? Eu vou explicar pra vocês o porquê que não tem cinto de segurança. O gás da menina né? Gente, pega o microfone pra ele, Kaique. Pega aí, ó. Não, ele tá ali atrás ali, pega ali atrás. Não, pega ali porque ele Nem que ele não entre, mas. Nem que ele não entre, mas, que não entre, mas só que ele possa, ele possa falar porque você tá doido, ó. Não é melhor? Porque aí, aí a pessoa que tá. A pessoa que tá nos vendo, ele entende também. Você tá doido? Deixa eu pegar até aqui já o, o carro aqui. cabo aqui. Oh. Por favor. agora. Deixa eu pegar aqui. Ai, ai, ai. Ô, Júlio. Não preocupa, não. Tchau, vivo é assim mesmo. A gente, a gente gosta de, de fazer o um vivo. Assim, por isso. <laughs> é umas gambiarra, né? Ah, minha filha. É tudo assim mesmo. Eu acho que esse aqui é o, é o. A gente faz um teste. A gente faz o um teste. Vamos colocar aqui. Prontinho. Eu Achei acho, o eu acho que esse aqui é o 4, é Kaique. Achei o vídeo do acidente dela. Achou? Uhum. Meu Deus. Jesus! Com 10 anos, tá? Kaique do céu. É? Kaique! Kaique do céu! Você tá doido? O que que é isso, gente? Chave do carro. Ah, tá é. lá? Tá lá, no, tá lá dentro lá. É o primeiro. Fala, mim. Som. Aí. Tá escutando? Ah! É o 4 então mesmo. Pode ir. Então tá. Como, como, como assim? Vamos lá. Por que Vamos falar o porquê que não tem sim do card vamos supor que o kart capoto, ele vai virar piruletas, tipo estrelinha. No caso da menina. Né? O, a pessoa, o piloto não vai ficar preso ao chassi. Ele vai ser ejetado do chassi. Você ah. tá entendendo? E ele tendo com os equipamento de segurança, o macacão, o protetor de costela, por protetor de pescoço, os riscos de alguma coisa mais grave vai ser bem amenizado. Agora assim caso. como o, tá o da Antonella também, né? Só teve que... vários? E outro, não vai nessa de que a criança, vai, ou qualquer piloto de kart, ele vai capotar e vai ficar com medo de voltar a andar de kart? Mentira, velho. Aí que ele volta mais atrevido ainda. É, tá? é, eu digo assim. É, que... Ele volta mais que... que nem a Marcela mesmo disse que aquilo lá era pra fazer ela parar, mas ela voltou com mais vontade ainda de andar. Caramba! Então, tá... você, você já teve alguma batida assim? Alguma... Nunca capotei, mas eu já tive amigas que capotou. O meu irmão bateu forte, tanto é que ele até saiu balançando a cabeça. Acho que a coisa mais forte, assim, que eu tive de batida foi a vez que eu tava de cadete. E um shifter entrou e me jogou assim para debaixo dos pneus. Não, mentira. Não foi essa. Foi que eu tava na corrida. Eu tava em segundo lugar, lá no San Marino, disputando o F4 Júnior. E um piloto. Ele. Ele errou a curva, ele ele errou, ele errou a curva e aí um, menino, um outro menino rodou na minha frente e ele me. Jogou assim, na, debaixo do kart do menino. Caramba! Uhum. Mas... Eu fiquei com um kart em cima da minha cabeça. Meu Gente, Deus. mas. Gente, Kaique, eu, tô, eu, tô, eu tô assim meio que assustado, porque. Igual você falou, começou com 9 anos. Uhum. Vamos dizer que com 13 anos você teve um pouco mais de experiência. 5 anos depois você já tava experiente. 15 anos você já tava. Mais madura já a gente já tá falando aí. Já questão de oito anos de, de experiência, certo? É oito anos que ela tá com 17, minha filha. Então vamos dizer assim: que agora você, a intenção sua é viver do kart? Do kart eu digo que não, mas eu acho que assim, que chegar no mais toque. Ou na NASCAR internacional, eu quero muito. Oh, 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 oh. Não, não viver vive disso, não. Sai daí. É, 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 <laughs> o kart ele é tipo a porta de entrada. Ele é escola de tudo. Mas uhum. você quer viver da corrida? Sim. Adrenalina. Uhum. É claro que eu tenho um plano B, né? Sim, que sim. Que é fazer uma faculdade de engenharia mecânica, mas nada que fuja assim, não do, do automobilismo, eu quero fazer engenharia mecânica. Ou medicina veterinária, mas eu tô mais pra engenharia mecânica. Gente, mas eu tô, eu tô impressionado com você, porque assim. Meu, com nove anos, todo essa, esse slow que você já teve. Você teve. Observação, eu fiquei dois anos parada, tá? Dois anos? Dois anos e seis meses. Dois anos e seis meses, porque a gente teve uma mudança. Uh, eu saí daqui de Teatuba e fui morar no Paraná, na área rural, no sítio. E aí, era um pouco longe do cartão do de Londrina, então... Não, ficava... não ficaram sem não. viagem. Caramba! É, aí a gente deixou os cards lá, guardados, mas a gente não vendeu, não mexemos em nada. E quando foi a hora da gente voltar para cá, a gente... eu já voltei com tudo. Meu irmão, ele não, não quis mais ter o mesmo interesse que nem eu. Agora ele tá em outras áreas. Futebol. Ele tá no futebol, inclusive. Ah, então tá bom. Então tá bom. E eu que continuei, né? Mas... É, aí, aí é tanta coisa, agora que você tá falando do pneu, eu tô até agora aqui na minha cabeça, pneu, agora faz sentido, então, porque na Fórmula 1, dando exemplo, ou Fórmula 1, ou então nos outros, nas outras corridas, tem tanta troca de pneu, uhum. então, então o pneu gasta mesmo. Gasta, principalmente na Fórmula 1, né, porque eles fazem, assim, duas, três trocas no, na corrida. Mas também é muitas voltas que tem na corrida, né? Ah, e mamar. a velocidade, o atrito com o asfalto é maior Sim, é muito não, E tem essa questão do pneu mais duro, pneu mais macio. Ah, no, tem. No, no, no carro também? No carro também. O que eu uso é o pneu vermelho, que ele é próprio para o F4, né? O motor dois, quatro tempos, assim, dois tempos. E o verde, inclusive, o verde. O amarelo é para shifter. O amarelo é para shifter. E tem o verde. E tem o verde também. Mas o pessoal tipo, quase não usa, mas ele. A cor dele é muito bonita. Eu queria ter uma daquele só pra mim poder. <laughs> assim, de enfeite, entendeu? Mas é, o valor dele também é um absurdo. Gente, cara. mas eu tô bismato com os valores. É, Meu filho, eu... filho, o pai e a mãe, e tudo é o pai e a mãe, ou tem os patrocinadores eu também? Eu tenho um patrocinador que a tá ajudando, que, que é a Trevo mas... Music. Mas assim, eu já tô com algumas coisas, assim, encaminhadas. Ah, que benção, tomara Deus que. Eu não vou falar ainda. Eu vou esperar acontecer e depois eu, eu faço o anúncio. Depois eu volto. Exatamente, é, eu volto é, lógico. Pra Inclusive, pra 2025 já tem algumas coisas alinhadas também de patrocínio. E quem quiser, por exemplo, a pessoa que quer entrar em contato com vocês, quer patrocinar você lá porque você vai estar, tá, pô, vai estar tá aí, vai estar tá federada. A pessoa vai estar tá aí, vamos dizer, é, disputando mesmo. os melhores campeonatos de kart de uhum. início. Isso aí a gente tá falando de início, porque depois, Sim. né, o... A frente a Deus pertence, mas com certeza com o prodígio que você tá sendo. Com certeza vai pra cima. Como é que faz pra te encontrar? No Instagram esse? Tem no algum meu contato? Instagram, tem no meu Instagram. Pode tem ser WhatsApp. pelo direct e também pelo meu e-mail que tá lá no Instagram. E, ou se não, entrar no Instagram da minha mãe. Tá vendo? É isso mesmo. Tem o WhatsApp também. Tem, qual, tem o WhatsApp, tem, pode falar. Tem o WhatsApp também, que eu não lembro o número de cor. <laughs> Olha só, hoje em dia, hoje em dia... As pessoas não sabem mais, deco não decora mais número, né? Não decora mais. Eu não decoro o número, mas eu decoro traçado assim rapidinho, tá? Olha só! É. Decoro o quê? Traçado, traçado rapidinho. Ah, é. Tá vendo? Traçado Ó, oh, meu número do WhatsApp é 19 991 328988. Então tá, agora a gente vai dar de Rubinho, repita. 19. Ó, <laughs> oh, gente, meu WhatsApp é 19. 991 32 8, Ah, sei. Tá agora a gente já sabe. E falou o que é. de decorar. Tá agora eu eu decorei. Agora <laughs> decorou. Mas, oh, oh, pai, agora eu tô indo perguntar pro pai isso, porque assim. É, a minha dúvida é maior. Isso aí, você tinha essa vontade, você passou essa esta vontade, os filhos foi seguindo. Para você ver sua filha. Que hoje está com 17 anos, esse tempo tô 8 anos, como é que é para você? E também a mãe que foi corretora e foi campeã, né? Como é que é para você ver a primogênita? Foi Exato. campeão também? É, tudo começou assim, não é uma brincadeira, né? Entre amigos de firma. Aí o pessoal chegou em mim e falou assim: Viu, vamos organizar um campeonato, só que você toma conta. Falou assim: Tá bom, eu tomo conta, mas é o seguinte: Vamos fazer um rateio aqui para comprar troféu, não é para é o pessoal. Hoje em dia o campeonato rola até hoje, já são 10 anos de campeonato, que é o GPK. Caramba! Ele Lá é, em Paulínia. Ele acontece em Paulínia, eu fiquei na frente do campeonato, eu e a Lila por 7 anos. Aí agora ficou em 2020, na né, época que a gente mudou, né? Eu saí da empresa, fui mudar o meu estilo de vida. Eu deixei na mão do pessoal, que é o Robson Garrosini, o Jabson e o Leandro Gomes. Eles ficaram nessa parte agora, eles tomam conta até hoje. Caramba! Porque hoje eles tomam conta do campeonato. Campeonato Sim. rola, de vez em quando eu vou lá correr com eles, participar com eles e tal, quando me dá tempo, né? Quando <laughs> então a gente começa a, a, a trabalhar por conta e a vida a gente fica um tem pouco. Bem recorrido. Né? A gente fica sem tempo pra muita coisa, né? É, inclusive até pra acompanhar a letra dos campeonatos também então é um pouco mais complicado. Mas graças a Deus a gente tem um mecânico de confiança, uma equipe que de vai. confiança que acompanha ela, que ajuda bastante ela, já, já tá com a gente o quê? Oito anos? Ou... Oito anos. Mesmo isso, então mesmo. É. Praticamente isso, porque foi a época que eu comecei no kart, eu comecei no cartão do lá de novo dessa com o Jenny e aí ele teve uns problemas lá nos Estados Unidos, que ele é americano. Ele teve uns problemas pessoais lá nos Estados Unidos, não foi? Eu acho que foi mais ou menos assim. Coisa de... Coisa de... Foi um, <laughs> uns problemas. E aí ele teve que ir pra lá. E aí a gente, antes da gente antes dele ir, ele já tinha anunciado assim, ó, uns dois meses antes, ó, tal, tal mês já não voltar mais aqui e tal, enfim. E aí a gente foi correndo atrás pra poder ver um o lugar onde um bom. Equipe. Uma equipe boa, assim, tal. E aí meu pai já conhecia o cartodromo samarino, e ele falou assim: vamos pra lá. E também por causa dessas questões, assim, de misturarem lá categorias maiores com os pequenininhos, enfim. É, não vou entrar muito em detalhes, vai que alguém vê. <laughs> <laughs> Mas. É, a gente foi pro San Marino. E lá a gente achou o Petrúquio. Que é nosso micrínico até hoje. Olha só. E a gente tomou assim, uma amizade muito grande. E uma confiança também muito grande. Porque tem que ter confiança tem né? Que ter, né? Sim. É, vamos supor, você. Pegando uma pessoa pra te atender todos os dias. Você tem que ter uma confiabilidade na pessoa. Ele tá ali mexendo num, num carro seu. Que, entre você e o mecânico tem que ter uma comunicação. Sim. E oh, tipo. Não tá legal isso, não tá legal aquilo. Vamos acertar isso. Vamos acertar a frente do carro. Vamos acertar a traseira do carro. Ó, oh, carburação não tá legal. Vamos ajustar Caramba. a carburação. E tipo, com o Petrico ele é assim. Ele mexe. Eu, falo, eu, falo, eu faço o feedback pra ele. E aí ele vai lá e fala: ó, oh, mexi aqui. Ver, vai pra pista, dá três voltas e vê se tá bom. Eu vou pra pista. Eu sinto assim, na primeira volta que não tá bom, eu não continuo, eu entro pro box Que nem mesmo. Se... Foi quarta-feira que a gente foi treinar, que eu fui treinar quarta-feira. E à noite lá de quarta-feira tem treino noturno. Eu tava lá no treino noturno e eu escutei um barulho estranho no meu motor. Eu já parei. E aí na hora que viro foi. O que que tinha? vazou óleo Nada na junto. pista e aí se eu não tivesse parado antes ia dar um B.O. maior no meu motor e não é muito barato pra arrumar um motor quebrado que eu tenho um tem um que eu travei <laughs> gente e aí o post do meu mecânico foi o melhor andou tanto que até explodiu o motor <laughs> gente que eu usou muito ele que ele mas, mas meu mas então pai então também tem que trabalhar também, viu, filha? Ela trabalha, você também. Eu ajudo eu eles lá no restaurante. Não e Ela trabalha, o O meu irmão também trabalha. E eu ajudo eles, e aí quando tem corridas... Eu... A gente libera. Eles liberam. Aí você fica devendo na hora pra eles, né? <laughs> então é família, né? Ah, não, não. É, Pode é, família, <laughs> é família. É não, não. família. <laughs> Tanto é que mês passado eu fui viajar quatro dias. Olha aí. Olha só. Sozinha, sem eles. Caramba. Eu fui pra Brotas com as minhas amigas lá do kart. Pra gente ah, conhecer sim. lá o Raceville. Que é um do é um clube de automobilismo, né? Dos amantes do automobilismo aí. Caramba. Que vai inaugurar em breve. E tá, tipo, muito legal. Muito legal. Lá tem, tem? tem um cartódromo. É um cartódromo kart, e tem um autódromo, é, mas assim, tem... Qual, qual é a diferença do cartódromo? O cartódromo é pra... Só kart mesmo? Kart. kart. É, o pessoal usa também pra fazer drift, né, motos, essas coisas. E o, e o, e o, e o autódromo? O autódromo é mais pra, tipo, como digamos assim, é, categorias maiores ah. que o kart, tipo, a Porsche Cup, a Stock, é, a Stock Light, a, Stock Light, é. a Fórmula Sim, E, a Fórmula E? É, enfim, a e, um... e, e você já assistiu um, um Fórmula 1, um Nascar? Nascar não, né? Mas Nascar é Estados Unidos, mas não. assim. Na... O stop, assim, como é que é? O. Estocar, né? Assim, eu ir lá ver e tal, nunca vi. Só pela televisão. Minha a mãe, mãe foi? já foi. Foi na Fórmula 1, não foi? Nossa, Ou foi na Stock? Tá Ela foi na Car, mas o meu sonho era. É eu ir. É eu ir esse ano, inclusive, na Fórmula 1. Interlagos, gente. Esse, na esse, verdade. Esse aí é um sonho de. Eu acho que 99% de... das pessoas... Amantes, do... de quem tá. Mas... Todos os amantes da, do automobilismo é. sonham em ir pra Fórmula Sim. 1, principalmente quem mora aqui no Brasil. E, enfim. E. Petrolei, Ah, é. É meu sonho aí é na, na ah, Fórmula 1. É, sabe o que é o mais legal? Que eu, pelo menos a gente. A gente que. E era pra eu ter ido semana passada, esse final de semana, na Fórmula E. Qual que diferença? É, isso que é uma dúvida que eu também que eu tenho. Sabe por que, é que eu não fui a ler do meu pai? Não, sou... o, Olha Minha. só! Minha. Não, porque foi assim. Eu vou, eu vou, eu vou, eu vou. Porque foi assim. Eu ia aí com a Girls on Track. Hã? A Girls on é. Track. É. aí pra gente que. que é assim. Digamos assim, é um, projeto, né? é um projeto da Bia Figueiredo, enfim, entre outras mulheres que estão envolvidas no automobilismo. Uhum. E que leva. Como eu posso explicar, pai? O microfone, fala aí, mas não, porque a gente que, quer saber que agora. O que acontece nesse projeto? É, eles, é, elas fazem um projeto para uma seleção, para levar elas só participar de algumas competições, nacional e internacional automobilística, né? E essas meninas também foram pra participar da, do, dos bastidores lá do, do, da, da Fórmula E. Teve até a, a Marcela? A Marcela tava, a Isabelle é. também tava, a Isabelle Meunice. Acho premiar. que é assim que fala El sobre o sobrenome dela. Elas que premiaram os pilotos. Os pilotos. Que... Caramba! Hum, que é da hora! Elas são... Eu acho que a Isabelle também, mas principalmente a Marcela, ela é a menina assim escolhida da CBA Caramba. e da CFA, que é a Confederação Feminina de Automobilismo. Pra poder estar nesses eventos também. Que entre. da hora, que da hora. veio pra ela e veio no dele. Veio no dele. Eu fui ver outro dia. Foi ver, tipo, no outro dia. <laughs> agora aí... tá entendendo por causa que ela... Aí ele me fala agora, assim... Ah, agora ah, sinto, aí você entra no meu lugar, para e pensa. Todo dia chega um monte de e-mail hum, pra mim. Lógico. Chega e-mail de fornecedor que a gente tem que atender. Chega e-mail de escolas que quer que eles vão pra escola particular. Eu, sei onde. eu de noite, na madrugada, falei, O que, que é esse e-mail da, da Fórmula E aqui? Eu e a Gilson... Aí ela só tava dormindo. Amanhã eu pergunto pra ela. Não, o pior. Ai, eu, aí no outro dia cheguei cedo fui pra reformar. Eu tava falando pra ele, foi bem na hora que eu falei: nossa, tá vendo Fórmula E, blá, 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 blá. Não, eu me inscrevi lá, vamos né? Assistir, eu então, vamos inscrevi. assistir, eu me inscrevi. Daqui meu pai falou assim: Ah, chegou um e-mail da Fórmula E, da Girls on Track lá pra você. Eu falei assim, ah, agora é que você me avisa. <risos> nossa, o <laughs> péssimo. Mas é pensa. É foi. Se não foi, porque não era pra ter ido. É, exatamente. Pensa é. assim, não era pra, ter mim. Ó, não era pra Ó, mim ter ido. Não. O bom dela não ter ido. É que eu ajudei ela no Que Teve uma muvuca do Dendel no domingo. Oh, olha só que coisa boa! <laughs> olha só ideia. que coisa boa! Teve uma muvuca do Dendel no do domingo que eu precisei dela de qualquer maneira. Olha só, tá vendo? E sabe o que é o mais engraçado? Sabe o que, não, que não. é o mais engraçado? Que domingo passado, <laughs> retrasado, na verdade, agora, foi do dia 10, eu fui correr lá na, na aldeia, né? E eu fiquei esse sábado e domingo fora, tudo lá em São Paulo, correndo. E aí no domingo, inclusive, minha mãe. Todo mundo parou, fecharam o restaurante pra poder me ver assiste, ah, correndo. E tava sendo transmitido? Tava ah, tá. é, transmitido é ao YouTube? vivo. Ao, ao Caramba! E aí. Pelo jeito, chegou a nossa produção. A nossa produção vai tirar as fotos, que coisa. <laughs> que e coisa aí, é. Eles fecharam né restaurante lá a gente, e tudo? A gente abriu mais tarde. É, eles abriram mais tarde, <laughs> digamos assim. E. A minha mãe falou que ela atrasou tudo só pra me ver correr. Gente, Olha, mas é maravilha. lógico. Gente, eu imagino, eu imagino. O orgulho deve ser pra vocês, tá? Tipo, meu, ela tá federada. Vocês chegaram a esta fase se tá federada também ou não. não. Tá vendo? Não. Óbvio que você vê. Tá federada. E assim, meu, você é, você é a mais nova ou mais velha? Mas ele é. Então, a primogênita ainda, fazendo todo esse espetáculo. Não, tem que parar mesmo. A gente sabe que trabalhar é bom, mas prestigiar o filho é melhor ainda. A gente Ô, tem, que, tem que ser que bem sincero. Né? Tá certo. Ô, Letícia, e você sabe o que, que você tipo quer? Tipo assim, é... mais uns dois anos nisso, mais uns três anos naquilo. Então, é, é tudo muito... Como posso falar? Não, não digamos assim, aleatório, sabe? Mas é tipo muito. Assim, questões assim de oportunidade. Uhum. Ainda mais agora que eu tô federada, às vezes pode ser até mais. Mais fácil? Não, assim, não é mais fácil. O, a, tipo... a questão do card, qualquer parte do automobilismo. Você tem que estar na pista. Tem e, né? e, você tem que, e você tem, você tem na, que você ter na, também tem que ter uma, uma pista, visibilidade, digamos assim. E dando resultado. E ter resultado. É, vamos dizer, é que nem o futebol. Tipo, eu... em questão de não, é... empresário. Eu acho que até é mais difícil. É que o muito futebol. mais difícil. Ainda mais quando você também, às vezes, acaba sendo menina. Porque sabe o que, Porque... que eu vejo? Eu vejo. Eu posso tá, estar. Eu, eu não estou não envolvido tanto assim que. É, vai ser a, é o primeiro contato mesmo, literalmente, que eu tenho com um atleta de automobilismo. de automobilismo. E assim, o que eu vejo, pelo menos eu, é o que a gente vê em outras entrevistas, tudo, que uhum. nesse mercado. É quem tem grana que é. consegue... Sim, literalmente. principalmente no kart. É, ainda mais que as coisas são tudo muito caras no... Do kart, principalmente do kart, né? Então, você tem no grana, você consegue alcançar, assim... Coisas, assim, absurdas. Grana é influência. É. Você tem que ter muita influência nesse meio. Grana é influência. e é Enfim. Ainda mais quando você é menina e você não tem aquele... Aquele... Como fala? Um recurso todos assim... Acaba sendo muito mais difícil. É, é, tem, tem um pouquinho ainda de preconceito ainda. Tem muito preconceito, muito. Mas preconceito. você corre só com meninos ou você corre Eu junto? Eu corro misto. Eita. Eu não gosto de correr com menino. Eita. Não, ali, vamos falar a verdade para você aqui. Tem equipes, não, não, não conheço é. elas, mas tem equipes que o, os preparador fala. Eu quero que você tire aquela fulana ali da pista. Não é mentira. Eu já escutei ah, isso. Já... É nada. Eu já escutei isso. Gente. Eu já escutei isso falando para mim assim, é eu passando. Não, é preconceito. Uó. É porque é boi e quer tirar ela para correr. Vamos falar o um seguinte aqui. Marmanjo, nenhum. Te... o piloto, ele tem um certo ego. Ele não quer perder para mulher de jeito nenhum, meu amigo. Sim. Mano. E tipo assim, eu não, não é que eu não. Cara, eu falei assim, O que, que eu você eu não... vê de menina habilidosa por aí, meu. É espetacular. Sim, você, vê menina, você vê a menina pilotando na pista, é a coisa mais bonita que tem. É, é, no, é na Stock que também é misto, né? Na Stock que tem umas duas, três. Um. Não, o Stock Car, não, não tem mais não nenhuma Não, não tem mais. Tinha, não tinha? Tinha Bia Figueiredo. Figueiredo. E eu falo assim: que correr com menina é tipo. Cara, é ok, é bom. Eu gosto também. Eu falei que eu não gosto, mas tipo, eu gosto assim e tal. Não no nível assim que eu falar que eu gosto de correr com. Homens com meninos. Mas é por causa da. Eu acho que Porque o homem é agressividade, eu acho. Uhum. E você tem isso, né? Essa questão de, tipo, tô aqui, agora vai. Quem manda aqui você também é sou eu. Ainda mais quando você. Tipo. Eu tenho o costume de andar só aqui no Samarino, né? Agora que eu tô de é. novo, saindo da minha zona de conforto e indo pra São Paulo correr lá. E. Nossa, a hora que eu saí do Samarino e fui pra lá, eu falei. É totalmente diferente. O pessoal se respeita muito na pista, mas eles também têm aquele lado agressivo deles. É lado competitivo, né? É, o um lado competitivo de todo mundo. E, tipo assim, eles te passam e eles já, tipo, embicam o kart em cima de você, entendeu? Para você isso. já dar um espaço pra eles. E uma dúvida que eu tenho. O kart também tem essa de chuva? É, tá? Tu pode, corre na chuva claro. também? Tudo normal? Uh -huh. Tipo, hum. só se a chuva não tiver com raios dando raios, assim, aí E já, aí para, aí dá aquela parada. para, já dá bandeirada aí, A, a não ser que seja uma chuva muito intensa, aquele temporal. Aí entra a bandeira vermelha, é, recolhe aí... todo mundo... Aí depois e aí só e volta, volta, e volta quando para a chuva. À ou... noite, corre à noite também. Hum? Mas pra você, o que é melhor? À noite ou de... dia? De... Eu gosto de todos os horários. <laughs> é de Inclusive, noite? na chuva, eu amo chuva. Caramba, olha aí, torcendo aí, ó. E são poucos pilotos que gostam é... de dirigir na chuva. Eu amo andar na chuva e... É mais difícil? É, você é. tem que fazer o traçado que você não faz no, no seco. Tratado por fora. Ah, é uma dica é. que meu mecânico sempre me dá. Onde brilha, não passa na pista. Ah. Ou faz como eu. Ou faz é. que nem minha mãe. Minha mãe é foto do lado que brilha. Vai passar, vai pela água. Olha <laughs> só. Ah, Olha, Olha só, legal, legal. Mas, que, né? tipo, uh -huh. Mas, tipo andar com os com marmanjos, assim, de. Ainda mais a minha categoria, que é. De 15 a 28 anos. 28 ah, anos? É, é. o graduado. Que é uma categoria bem gradu... <laughs> justa, né? Gente? Ou seja, essa categoria, essa categoria é, ela é, é uma, considerada é uma, mais difícil, a mais do, difícil. Do, do kart. Do kart. No, do, do kart mesmo. Ela é considerada mais difícil. Por causa oh. desse, dessa longa. Idade es. Idade, você tá doida. Mas o, o motor é o mesmo. Isso, é mundo. é o mesmo, é verdade. Então, igual. se o cara for mais pesado, ele tá em desvantagem. Não, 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 não tem, tem peso. Mesmo. É Todo mundo, o mesmo peso, que é 183 ah, quilos. Ninguém ah, vai ganhar assim. Ai, ah, tipo assim, ela, e vamos supor um cara de 150 quilos e ela. Não. não tem que estar todo mundo igual. O mesmo peso de 150 ah, tipo assim, você. Caramba! Ó, tá... ah, vou dar um exemplo Como aqui. Quilo, não é leva é em plato, você, pessoal. Mas ó, vamos supor. Tá, você é eu. e eu. Você eu não vão, posso, vão porque eu você... sou duas vezes mais pesado que tipo você. Tipo assim, 170 quilos deu você e o kart. E eu dei 160, que é o que dá mesmo meu. Vai colocar o peso que falta no seu e no meu. Pra todo mundo ficar igualado. Se tiver ah, faltando. Cara, é peso no carro. Uh -huh. mas... Se tiver cara, faltando. Cara. Se e tiver cara. faltando. E como é que chumbo? chumbo. Eles colocam chumbo no seu carro. Barras de chumbo Barra no kart. de chumbo no kart. Ó, oh, é assim. A competição, ela é federada. A eu tô impressionado! Ah. A competição é federada. O motor é igual. Os pneus é igual. vão ser iguais. né? O peso do kart e o piloto vai, ser, vai ter que ser igual. Tem que ser igual no final. Tá? E não se pode tiver, nem faltar. E se, se faltar, lá na, na conferência do final da corrida, você corre de vai, vai, vai ter a vistoria do carro. Se tiver faltando peso, você é desclassificado. Gente. Te Mas e, e. Às vezes eu ando até faltando, tipo assim, passando assim um quilo, um quilo e meio, porque você perde peso na, é isso na que pista. Soa, você perde você Você de desidrata coisa. muito fácil, ainda mais quando tá muito calor. E você tem uma aguinha lá pra beber? Não? não, só se eu entrar pro box assim, perder minha <laughs> corrida, né? Fazer que nem o piloto fez. Da cadete Mirim tava ganhando o primeiro lugar, o menino entrou pro boxe porque queria ir no banheiro. Não deu de a de Tá vendo? A, a pessoa. Nem queria sai cagado, gente. É cagado, porque. É, eu porque... Acho que era isso também. Né? <laughs> porque assim, a cara tá tirando o macacão, gente. Aí o, o mecânico falou pra ele: Meu, você tava ganhando. ele falou assim: Não, mas eu só quero ir no banheiro. Na maior tranquilidade Nossa. dele, ele foi pro banheiro e depois ele pensou em voltar pra corrida. Caramba! Não, mas e, e quando você coloca chumbo, dá alguma diferença na debilidade, algo do tipo? Isso aí vai depender muito de onde você vai pôr esse chumbo no carro. Uhum. Normalmente os pilotos colocam... No banco. No é você banco, que escolhe é, ou é, você que escolhe, é eles define. que definem? Não, quem, tem, quem é responsável pelo seu peso no kart é o piloto e o mecânico. Isso. Ah, cada piloto e o mecânico, mecânico é são responsáveis pelos pelos pelo peso. seu peso. Ah, entendi. Você, então, tem que, você tem que sair para pista já com, com aquele o peso, peso adequado. O é, é... que vai definir ah. onde vai ficar uhum. ali melhor para cada um. Tanto é que eu fiquei até um pouquinho pé da vida semana retrasada por causa dessa questão do peso, que tava faltando. Passando 4 quilos da minha categoria. Eu tava com 1,87. E aí eu cobrei o um mecânico e o um mecânico. Não, esse mecânico que cuida de mim aqui, uhum. um outro mecânico. É... Ele ficou meio bravo porque eu cobrei ele para ele tirar o peso, porque tava passando muito. E ele não gostou muito que eu cobrei ele, porque eu sou assim. É você, é, você tá certo, porque. porque Querendo eu ou não, assim... dá divergência, né? Não. Dá diferença. E gasta mais pneu também, né? Ou não? O peso, porque vai ter mais peso, automaticamente vai, vai ficar bem. Vai, vai, vai. Mais, só que força muito em cima do, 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 do eixo, o né? O do eixo, do, força eu, muito o eixo, então... O... Caramba. E como é que se define esse peso? É, é o cara mais pesado que tiver ali nos corredores? Não, e não aí... isso aí é a federação, já é que foi isso. É, é eles isso. que, é. que colocam ah, o peso. Peso. Ah, Regulamento da, da CBA. Ah, eu não a, sei. A categoria dela é graduada, 183, uhum. né? A F4 Júnior... É, 155. 155. Eu não sei quanto que é a cadete, cadete, mas. É 106. Isso, 106, 106 por aí. 106 cadete. É, mas, assim, são pesos totalmente muito caros. Cara, eu igual, igual, se... a gente, igual a gente eu tinha ó, o campeonato GPK, né? Eu, eu fiz, na época eu tinha duas, três categorias, né? Tinha a mesmo, mesmo Eu sendo, tenho até mesmo, um vídeo fazendo esse negócio aí mesmo da Light, indoor, pesados e graduados. Mesmo sendo no indoor, a gente tinha a categoria pesados, que era 100 quilos, e tinha a graduados, a que, era que era 85 quilos. O que, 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 que a gente faz no caso? A light chegou. Tem piloto que... Eu peso 75 kg, eu pego uma barra de chumbo 5kg e hum, adiciono no meu kart é Se chegar um piloto com 60 kg, ele vai adicionar mais 20kg. Pra todo mundo ficar igual, nivelado é mesmo, sendo indoor, cinco, mesmo sendo entendi. no indoor Mesmo tá, sendo no indoor, tá? Indo. tá que é o Caramba, lugar que... Eu achei que era tipo assim: chegou um malucão lá de 26 anos não. com não. 150 quilos, mais o peso do kart eu... tem que definir tudo ali, entendeu? Também que, que não. Então, então, vamos dizer assim, é, é meio que nichado também, Sim. né? Meio é, é, que nichado. Cada categoria. Acabou. É como se fosse, então, uma luta. É, é, é como né? se fosse uma luta é. pro peso. Tem a, a, a tolerância até onde que vai. Tanto é. é que tem também pessoas assim que sofrem muito com essa parte de excesso de peso por ser um pouco mais. Não é nem questão assim de. Né? Pra falar, hein? É, Você gordinho, é, assim, é. né? Um pouquinho assim. Fofinho. Que nem o Jacan fala. Aí no GPK mesmo, tem um rapaz lá. Ele é bombadão, né? Um parceirão. uma gente boa pra caramba. Que é o, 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 o Jefferson. O Johnny Johnson do meu Brasil. Meu filho chama ele até Johnny Johnson. Que ele é bem fortão. Uh -huh. Se eu não me engano, acho que ele pesa 110? É. 110 quilos ele pesa. Mas, ele não, mas, vai, tipo ele assim, não põe assim, nem chumbo é, no card dele, tipo cara. Tipo assim, o tem crianças, é, assim, é, mesmo é, que acabam sendo um pouco mais, assim, maiores, assim. E fofinhas também. E sofre um pouco com esse... Tipo de peso, assim, não. Principalmente na cadete. Acaba passando um pouquinho, entendeu? Aí tem que ter a manha no pode braço. Competir. Não pode, pode, mas assim, tem que ter manha... Mas, mas eu vou te falar uma coisa. Tem que ter braço. Às é, vez, vezes o cara, ele mais gordinho, o centro de gravidade dele fica no meio do carro. Sim. Cara, esse eu cara faz nunca curva, curva nunca... muito mais rápido que você que é leve. Gente. Eu Gente. nunca tive esse problema de ter tem, muito. de faltar peso. Eu nunca tem. tive esse problema. Caramba, não. tanto é. Eu tô, eu tô impressionado, cara, com o. É um esporte é uns gordinhos se dá mesmo. <laughs> é, e onde os baixinhos também estão bem, mas nem tão baixos. Tem isso, que nem isso eu. também, né? Tem, Tem isso também. Porque eu, se a pessoa for muito alta, ela se lasca. Você é lasca. porque a perna fica muito dobrada e aí, enfim. O, no samarino, o, o, o peso essa você coloca na parte de trás. Fica o suporte de, de, de chumbo. Fica muito peso em cima do eixo. O cara que ele é mais forte não vai precisar de peso. O peso ele vai ter onde, E não vai forçar tanto o eixo. Então. Caramba. Caramba. E você pensa, quantas rapaz. pessoas não andam brigar. naquele kart alugado? Isso, que, isso aí que eu falo. É alugado? É seu? Como é que funciona oh, essa questão? Os que eu, comp, que eu faço competição federada, é, enfim, meu trem, tudo, é meu. É dela. É Nossa. meu. Nossa. Mesmo sendo um cavalinho mango que nem de no mecânico, mas é meu. É e guerreiro. Eu... É, ele é guerreiro, que ele é, é guerreiro. É, e o que eu faço do campeonato é assim, Meninas na pista é com sacrifício, porque nada no kart é barato. Nada é barato. Então eram três que corria. Então, tinha três karts Mas eu não tinha o meu. Mas a gente tinha quatro karts Mas aí o que acontece? São tudo muito caros. Jogo de pneu, comprar quatro jogos de pneu uhum. é muito caro. É sim. Então, tudo, tem macacão, tem isso, tem aquilo que compra uma sapatilha pra um, tem que comprar pro outro. Inclusive, tá de sapatilha. É, é um caro. Outro. É 500 reais a, minha, a sapatilha que eu uso. Ah, é Mas e o macacão? O é mac... personalizado. Uhum. Ele é... é chique demais essa cor, gente. Você viu meu macacão? É lindo. Olha lá, o que lindo! Você viu que lindo que é meu macacão? Boa, o macacão? É Ele muito bonito. Caramba! Ele foi mil e. Gente, é tudo muito caro, velho. Mil. É, só que assim, eu no, no começo do kart tudo comprei usa... tudo usado. Tudo usado. Tudo usado. E... É mas 1800... esse mercado consegue achar? Esse Foi mercado mil... consegue achar com acho, facilidade? Acha. Mercado livre, então, nem se vale. Porque tem muito piloto, assim, que pula de categoria pra uma outra e perde as coisas muito fácil. Ah. Ainda mais quando é menino, que cresce muito rápido. Aí você acha lá, macacão... Por isso que é bom você não colocar seu nome. Só que todo piloto quer pôr. Lógico. E, e também ou... tem que ter... E tem, tipo... Não é meio que obrigado, mas, assim, não é meio que obrigatório. Mas é sempre muito importante você colocar seu tipo sanguíneo no macacão ou no kart. Oxi. É, se você, Vamos supor, sofre um acidente, você precisa de uma. Uma doação. Do é. Então já tá ali ah, só a identificação. É só... O tem, meu tem no capacete. O meu só a primeira coisa que eles vão anotar é seu tipo sanguíneo. O meu é, tem no capacete. O meu tem no capacete, no meu macacão e no meu kart. Kaique. Okay. Você que tem moto. Por favor, coloca já no seu Instagram tipo lá, viu? É importante. É, é bem importante. importante. Eu não sabia dessa informação. É importante. Eu vi de gente que tatua também alguma coisa assim. Tem gente, seu... que, tem tatua, gente tem que tatua. Tem gente Acho que ah, é... anda de moto, alguma coisa é. assim. gente o pessoal tatua isso aí. Gente, eu, tô, eu tô, juro, eu tô aqui impressionado com essa situação. Porque são coisas que a gente nem imagina que acontece. É, e, é um, e é um mercado em que aqui no Brasil eu via isso só como para pessoas ricas mesmo. Porque assim, vamos lá. É, pelo menos eu vi uma entrevista. Eu não sei se foi o Felipe Massa ou se foi o Barrichello falando que o custo é muito alto. É, é bem é alto. É muito, foi, né? O Falando que o custo é muito alto. Tudo Sim. é muito caro. E, e assim, um corredor aí de Fórmula 1, ele ganha milhões. Ganha 2, 3 milhões de reais ou até mais. Nossa, muito mais. Eu tava falando com meu irmão esses dias. O salário do Max Verstappen, ele falou que era 85 milhões de euros, não era? Por ano. Por ano. Você. Caramba. Divide em 12, Você é, converter <laughs> em reais fica absurdo. Mas também, vamos ser sinceros: a gente tá falando o quê? 300 e poucos por hora, né? 300 e. 30. Ah, é mais ou menos então. isso. Bateu, morreu, né? Quase isso. Hoje tá mais seguro. P posso te dizer que hoje ele já não morre mais. É, né? porque hoje é tá muito mais seguro. Mas que ele vai ter, tipo assim, uma, um trauma, alguma uma coisa, né? Uma sequela, assim. Uá, prova disso. Foi aquela batida do, do massa lá que voou o negócio Sim. nele que nem... Sim. Você lembra disso, né, Kaique? Que, que rebentou e, e... Foi uma pelo, peça do carro. Foi uma, né? uma mola do, Acho que do carro A do mola. Rubinho Barricano. É, é, e nisso... Outra coisa, nós temos gente da Paraíba? Paraíba. Olha, Olha só, Kaique. É Caique. sua prima, não é? Vamos ler o chat aqui. É, o chat tá, é... tá aí, Kaique. A das Virgem, minha tia, Pernambuco. Gente. Tamo longe, Kaique. Tamo longe, o pessoal tá vendo? Interestadual nós estamos. Interestadual, fi. A vida das <laughs> virgens, ela é avó do sofoneiro. Do João Gomes, tá? É, não. Na... Uhum. É, é primo dela. É o Giovanni. o Giovani. O Giovani. O Giovânio, uhum. Ele, ele gosta de café também, né? Gosta. Gente, tamo chique aí, que. Gente. Para ah, falar que, acho que o último acidente Silene fatal. É amiga minha. Olha. A Joyce também. Que Joyce? Joyce Rodrigues, sim, funcionária. Ah, oi Joyce. Gente, <laughs> vamos falar que o último acidente fatal que teve na Fórmula 1 foi o do. Como é que é o nome daquele menino? Agora eu esqueci dele. É... Foi em 2014, né? O acidente dele? Foi. Eu não lembro fatal. o nome dele. O Jul Bianchi. Yeah. Esse eu não lembro desse, não. Foi, foi ele, ele? ele. Ele que bateu no trator, não sei se você lembra aquele acidente que teve no Japão lá. Sim, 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 sim. Sim. Foi, foi. Foi o último, ah, foi o último acidente fatal que teve. Acho que 20... ficou... Foi há 10 anos atrás. Eu acho que ele ficou. Um mês e. Em coma, um, né? Um mês em coma. É, um mês, foi, dois, foi, dois meses você em coma, ver, A gente tá falando em coma e aí a gente vai ver o Schumacher, né? Já tem hum, quase hum, do não Schumacher? oito anos, nove anos. O Schumacher foi, foi 13? O Schumacher foi 2013. 13? como de... não. Foi, não. foi. Né? 13, 2013. 13? 2013. Procura aí depois aí, que você vê. É. Caracas. Gente, Caracas. e aí a gente vê que o cara correu, sei lá quantas vezes, Sim. e com um acidente besta de esqui, de foi estima. lá e, e. E perdeu a uhum. fortuna a dele cidade, toda, né? né? Não, não, e aí que a gente. E pelo que falaram, parece que perdeu quase toda a fortuna dele já, né? No tratamento que ele tá. Será que não? Não, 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 não. É tudo bancado. 2013, 29 de dezembro de 2013. O Jardim vai pilotar. Não tem uso. Não tinha uso. O Schumacher, se eu não me engano, parece que ele tinha um contato vitalício com a Mercedes. É tá lá. É Agora que você imagina. imagina. É, é grande, que tinha um gente, não, gente. ali, cara, é um mundo que gira muito dinheiro. Tem, hum. tem muita máfia é. nesse mercado? Ah, de deve ter. Gente. Deve ter. Deve Eu... tem, né, tem ter. Mano? Chegou? Aham, é oh, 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 e a gente tá chique hoje, Kaique. O é. canto pastel, oh, oh, oh. o próprio que trouxe, gente. O homem? É o homem? É o Parece dono? Ele tá aqui, não tem pastel lá, não tem. Ah, você acha ah, que a Josi tá não vai estar por lá, não? Eita! Obrigadinho, Wesley. Oi. Wesley, você foi sortudo ontem, Olha só, Sim, gente. Nada, nada é por acaso, né? Nada é por acaso. Canto Sabel... C canto do pastel, ó, pra você ver até o sabor que encanta, né? É. Você tá doido, também, não, viu, menino. Eu tá tenho, Eu tenho que fazer, né? O, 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 o parceiro nosso tá aqui? Você acha tá que certo, não? Tá certo. Oxi! <laughs> Obrigado, viu, Wesley? Como Obrigado é que mesmo. Tá Olha só. Chegou, então, aquilo que a gente mais gosta, né? Que é comer. Meu Deus do céu. <laughs> Jesus amado. E eu falo pra todo mundo: o canto do pastel, gente, é diferenciado porque assim. A forma que ele é, aqui você tem as gostosuras. Isso aqui é os pastelzinhos de vento. Vem aqui com cheddar. Ó, tem cheddar. Isso aqui a gente, a gente vai comer, viu, gente? Tô tirando. Nossa, que cheirinho bom. É, calma. Segura aí, Karik. Calma. <laughs> calma. Exercício pro braço. Calma. a gente cê, Pensa assim, você vai engordar um pouquinho, que você vai perder na corrida. Não, perder na academia, <laughs> porque na corrida... Você faz academia também? faz Tem que fazer, né? Tem que fa ela faz tem... academia, ela faz curso, ela trabalha. Olha, eu faço muita Carinha. coisa, ó. Eu treino de kart, kart, eu corro de kart, eu trabalho, eu estudo à noite. Eu faço. Você tá matando a aula hoje? Não. Tá, tá matando aula. O... Tá, tá matando tá aula. Gente, ela hoje tá matando, ela tá <laughs> matando a aula por boa coisa, tá vendo? Ela tá é aqui no podcast. Coisa. A gente vai arrumar um testado pra ela. Vamos arrumar um testado. <laughs> Olha lá, ó. Tem o Sueli do Paraná. Minha gente. vida, Sueli Rocha. Gente. É... Olha lá, ó. Enfim, eu estudo à noite. É a prima? Prima. Nutelinha. Um beijo, Sueli. Ó, uma Nutelinha que eu acho que Ai. todo mundo gosta. Né, de comer. Aí eu faço academia. Eu faço curso de inglês de sábado. Gente, minha filha, você vive como? Você eu vivo. Que faz, que faz, que faz. Esse aqui, lógico, com Eu vivo assim na hora que eu vou dormir, entendeu? <risos> <risos> Pegou, eu aí. também não tenho muitas horas de sono. E aí, Kaique? Espaço, aí? Espaço 10. 10. Gente, é muita coisa. Nossa. Calma aí, Caicão, deixa eu tirar isso aqui. Porque, assim, é muita coisa. É porque, gente, vocês não estão entendendo. Vocês vão comer, vocês vão entender o que a gente fala. Vocês acham que é de brincadeira? Não, é, é pra comer mesmo. É pra comer. Ih, segura. Eu, eu acho... vi que tem um tio vip aqui também. Ai, gente. Isso daqui eu já vou levar embora. Qual que é esse? É Carne seca. Ai. Você tinha pedido. Do... Esse aqui é o de carne Sou seca. Sou apaixonado em carne seca. Esse aqui é. É, e o seu? O Ah, gente. Eu gosto quando chega um assim, Eu falo. Eu falo de boca cheia. Porque, só comer assim, é bom, né? Melhor que comer, só ganhar na Mega Sena. Como que não, eu não sei como é, que é ganhar é na tá Mega Sena? Card, Olha, né? ó, <laughs> eu falo que isso aqui, gente, é pra poucos. E aí você vai e pega e como assim, ó, Ah. Hum. Gente, que crocância. Não, isso aqui não é bom, não, gente. Isso é sensacional. E hoje a responsa veio pelo dono, veio. O dono, gente. Você tá sendo privilegiado, porque o dono aparecia aqui, minha filha. É, assim, filha, assim? o dono apareceu aqui e ele trouxe essa recheada aqui de coisas. Sempre quando eles mandam, eles mandam com qualidade, né, com Qualidade. Não, verdade. canto do pastel, o sabor que a gente gosta. Eles estão ali na rua, Ademar de base. Eu vou até A joia fica Oito. brava. Ah, já Cara, ficou bravo que eu. Bravo. Gente, vocês não entendem como que esse trem aqui é bom. O, o gosto, o sabor. O, o, o Letícia pode comer, tá? é, é de verdade. É, é pra é, comer. É, é, não, não é não, é, é pra comer. Pode comer viu? Viu? Ó, o pai, a mãe, tá? Se vocês quiserem, pega aqui já. Fica com um. Fica com um tá aqui, viu? ó. É, fica com um, fica mais fácil. Tem os molhos. Vocês preferem qual? Tem aqui catupiry, cheddar, tem a batatinha rústica aqui também, ó. Tem chocolate. Tem chocolate. Só você só lá, ó. Pegar aqui uma fita vocês né? não estão entendendo. Hum. Eu adoro o nosso filho. É os pastelzinhos de vento, que é mais um ou... Não, só um. Ó, tem aqui, é muito bom. Eu falo pra todo mundo que. O gente, ó, tem aqui o de catupiry, cheddar e o de chocolate. Pode ser o de catupiry. Catupiri? Não, o cheddar. O cheddar. <laughs> Decide, minha filha. Né? E assim, gente, eu falo pra todo mundo: o canto do pastel é diferenciado porque é o recheio do início ao fim. Do início ao fim. E, e, ele é um, e ele é um pastel, gente. Que assim. é O sabor. É, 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 não tem o que falar, né, Kaique? Não tem o que falar. Eu falo que. Geralmente, quando eu começo a falar da propaganda, eu deixo o Kaique comer um pouquinho. Pra depois eu comer e ele falar o chat. Isso então é verdade. Toda quarta-feira eu come pastel. E aí? É agora, minha filha. Agora tá lascada. Porque agora já tem um local específico pra você ir. Canto do pastel. O sabor que te encanta. Tá ali na rua Ademar de Barros. 1323, Kaique. E tem uma coisa especial para vocês. Eu falo para vocês que está nos assistindo. A é pessoa verdade. que quer, gente, o nosso querido Wesley, simplesmente ele fez um compor promocional para gente. Então assim, a pessoa, eu acho que vai estar tá aqui em cima, é né? Aqui? É, tá aqui. Eu é igual o QR qual... Code. É, aí é o, é o QR Code vai estar tá ali. O QR Code vai... na hora quando você clicar lá, lá no canto do pastel. Gente, ele tá dando 10% de desconto pessoa que faz a compra. É isso, Kaique? Vai estar vai tá direto lá no. Pode prozerar, vai entrar direto lá no QR Code. Aqui eu tô, eu tô olhando o olho pra cá, eu, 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 eu me, me confundo. Gente, vai estar tá direto. Esse cupom vai estar tá lá. Gente, vocês não estão tá entendendo 10%? É um desconto bom demais. Então vai lá, faz essa compra. Gente, vocês não estão tá entendendo a delícia que é. Hoje eu segui a minha sequencinha lá, Kaique. Você fez a mesma coisa que eu? Que que é o, o meu queijo? é queijo. O meu é queijo com catupiry, dois queijos. Não? Gente, eu queijo segui só. a sequência, que eu tô seguindo a sequência. Cada, cada dia eu pego um, um da lista, né? É você é <laughs> gente, vocês não estão tá entendendo. Eu vou experimentar a primeira mordida aqui agora pra ver se é bom. e já aproveita. E quem quiser fazer o, o contato, além de se for, pode ir também no, no WhatsApp. Que é o quê? 199907 9597. Repita. É isso? 19 99 9597 Exatamente. É Mas a melhor opção é ler o nosso QR Code aí, que já ganha Por... 10% de desconto. Exatamente. Gente. 10% de desconto, gente. É bom demais. Aproveita, sim, né, Kaique? Eu vou, eu vou dar uma mordida aqui, Kaique. Vai, eu e eu aí você vai aqui, dar um chat. Ser? Quer um refrigerante? Quer uma água? Refrigerante é refrigerante. Uh -uh. Não... Eu que parei de uma... tomar refrigerante. Então, vou pegar aqui o refrigerante. Nossa, voou quase de pastel. <laughs> eu até queria um copinho de refrigerante. Refrigerante é vida, mano. É. Ai, é. ai, ai. Tá refrigerante? Não, quero. quero. Quer? Não quero. Que? Agora, Ei, eu me... não, tá. Agora eu não tomo mais refrigerante, eu tomo água. Olha! Tá ah, vendo? Ah, e eu oferece... e oferecendo, olha só. Vai, Kaique, vai, li. Vamos lá. A Lili comemorou quando começou, a Lili Silva. Lili Silva e docinho. Lilam! Lila! Lila, verdade, ali, errado. Lila, é Silva e Docinho. ai hum. Ah, é você. Docinho é cachorro. E docinho. Essa parte do docinho. É meu cachorro. Ah, é o cachorro. Ah, tá. <laughs> o nome dele é Doce de Leite, mas aí. Tá, ah, daqui a pouco eu, eu explico por que é docinho. Tá bom. A gente vai querer saber. A Joyce mandou um boa noite. Você disse que a Joyce. Eu achei que a Joyce era a nossa Joyce Produção. Não, é a Joyce. É a que... Joyce. Pro, produção dela. Olha só, entendeu? Que coincidência. Joyce Rodrigues também. Gente. Nossa. Senhor Domingos, mandou um boa noite. Pode prosseguir sempre inovando com seus convidados. Cada história é melhor que a outra, é verdade. É, de automobilismo é a primeira vez que vem aqui. Nós temos que nem, nós que dirigem sabe menos que que a Letícia que nem tem habilitação, tá vendo? Tá vendo como que são as coisas aí? É, eu acho que se a gente pega um, um kart agora, nós a gente leva a pau. <laughs> ah, e a ser da, ah, hora, sei mano. da hora demais, Kaique Será que a gente consegue um patrocínio pra ir pra lá? Um pai-trocínio? Mas, só mas, que, só mas que eu como é que funciona? Só que eu falo uma coisa pra vocês, hein é. Isso aí é igual perlongo, hein Levou a picadinha do kart lá, vicia, viu? Meu Deus, Ricardo É professor. mesmo Pensa num trem que vicia Eu não, eu não tenho capacidade pra isso não, Adrenalina deve ser bom é demais. Deve ser muito bom O... Ah, o seu amigo mandou assim: ó para cada competição, vocês têm uma estratégia diferente ou você sempre usa a mesma? Seguinte: Vamos. Cada traçado. E cada pista tem um setup diferente pro seu carro. Caramba. E tem um, um jeito diferente de você fazer as curvas, entrada, saída, tudo. Libra de pneu. Tudo isso conta. Caramba! Caramba. Mas é, é, é. Até o tempo da pista também muda muito. É, porque às vezes ela é maior ou menor. Uhum. Pista tipo, maior é melhor ou pista menor é melhor? Eu gosto de maior. Maior. Maior e na chuva. Caramba, ela não gosta. Não, mas chuva é mais difícil pra dirigir. Não, mas eu adoro chuva. Chuva é tudo de bom. Você viu que na China com, com, fizeram agora um negocinho, né? Será que foi... <laughs> do, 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 do. Mas tem! Tem? Eu vi um vídeo esses dias no, no Instagram é. que teve um piloto que colocou no capacete. Mas ele não é daqui, né? Ele é de fora do, do país. É. É, ele colocou um. Como é o nome daquilo? Limpador, Limpador, Limpador. Na, na chuva. Tem até viseiras também que são especiais. Que ela, deixa não, ela não deixa embaçar quando você estiver na chuva, estiver toda fechada. Tem uns, produt, uns produtinhos também que passam, não sei se é Sim. eficaz ou não, mas que não repele água, né? Não é. sei se. Pode passar isso ou não? Pode. Pode? pode. Não tem Eu problema. nunca passei, mas. <laughs> eu sempre fui com a minha mão mesmo, assim, limpando. Não, não, não piora mais a visão? Tipo, ajuda, melhora mesmo? Ah, Suja mais, né, mas... mas? Dá pra. Dá pra fazer. Eu sempre uma fico coisa. lá limpando. Às vezes eu dou uma. Eu abro assim um pouquinho a viseira lá pra poder desembastar. Pra dar uma olhada. Mas tem viseiras específicas mesmo, que você pode usar assim na chuva, que ela não embaça. Caramba. Mas, é, obviamente, não é barata. Né? Não é aquela da Polivisor de 10 reais que tá ali na, <laughs> na, na motocicleta do seu Zé, né, gente? Claro, a gente sabe oh, assim, que. Zé catupiry também, hein? Tem aqui. Adriana Spinelli, ó. Ó a nossa patrocínio que, Olá, que ela nossa patrocinadora que ela mandou aqui, ó. Olá, boa noite. Andei uma vez de kart. No dia seguinte nem andava. É. Brincadeiras à parte, Letícia. Está de parabéns. É um exemplo. Tá vendo? Olha só. Patrocinadora. patrocinadora. É... Gente, patrocinadora, eu imagino. De kart, Gente, tá aí que. Ela, ela, ela é é Terrível, né? Terrível, né? Terrível, terrível. Olha é... só. a pra... questão de você não. Le... No dia seguinte acontece muito quem nunca andou inclusive eu. Então não vamos mais, Ricardo. Vamos sim. <laughs> ó, se for a gente tem que a gente tem que ó uma sexta-feira é. um sábado pra gente recuperar no domingo e segunda-feira tem que ser feriado Pra gente pô. É. <laughs> uma dica se vocês for a primeira vez é, é o erro fatal da maioria que vai a primeira vez aconteceu comigo você segura com muita dureza o volante do kite passa para baixo fica duro é, tem que ser você tensiona muito. Primeira coisa que vai doer em você. Ombro. Hum. Respiração. Nunca respire pra boca. Respire pelo nariz. Que o cara que acontece. Nas curvas ele... Tranca a respiração. Trava. Tranca a respiração. Aí o corpo fica endurecido. Aí começa a endurecer tudo. Começa a travar todo o seu corpo. Olha aí, ó. Você tem que aprender a respirar. Primeira coisa é respirar nas retas. Respirar com o nariz, não com a boca. Senão começa, vai começar a ficar com a boca seca. Caramba. Olha só a dica. Entendeu? Você começa começar a ficar com a boca seca. Então não, sempre respirando pelo nariz. Se a viseira tiver muito embaçada, abre um pouquinho. Aí entra o ar. Os capacetes também tem aquela abertura Pode de. Pode abrir ar um pouquinho não Abre um dedo do capacete e vai entrar ar pra você. Eu Olha mesmo, é só. quando iniciei, eu sonava com aquelas aberturinhas abertas. Porque eu tenho uma certa. É fobia que fala. De coisas fechadas. Caramba! Então, Olha só. Quando eu comecei, eu ficava agoniada pra poder tirar o capacete. Daí eu tinha que abrir tudo pra poder ter um, uma respiração. Ó, oh, então. É... Vocês sexto noção de valores, que é... Que é... Que é de valores que eu de ah, não, oh, o indoor assim, a porta de entrada hoje para quem vai começar, começa no indoor. É o indoor. Mas a bateria de indoor varia muito de cartucho para cartucho, não tem seu preço. No Paulina tá 100 e Tá 155 a bateria, a bateria aberta, aberta. E, e a reserva voltas mais ou menos. É 25 minutos. 25 minutos de é, de dá 23 Não, mas é depende muito do traçado. Depende muito. 23, 25, às vezes chega até 27 voltas. É. Ah, nossa, mas é pouco tempo. Pra quem vai a primeira vez, meu amigo. Gente, Parece que é uma é eternidade. Uma, é uma, Olha, é coisa assim. de eternidade. louco. Se o o cara... pessoal acha uma que eternidade. é. Eternidade. eternidade. Ainda mais. Eu vou estar eu vou tá zoando um pouquinho. Quem <laughs> vai é um pouquinho lerdo, assim, sabe? Vai achear que é uma eternidade. Pra, pra quem Por vai É pouco a... tempo, né? Você não, pega, você não pega muita velocidade, né? Você, <laughs> você fica com medo, né? Com Sim. receio, né? Mas, ah, agora... mas. Eu, a primeira vez que eu fui, eu rodei umas par de vezes na pista, é cantava, ca também, cantava pneu virado na bexiga, gostei Caramba. daquele troço cantando <laughs> pneu. Eu achava que eu tava sendo velozes furiosos. É tempo, um lado é tempo, o, o outro. É que eu cheguei nos caras e falei, domingo que vem já estamos de volta. Olha só, gente. Foi, quando foi isso? Isso foi. 2013, Finalzinho de 2013. Isso. Ah, é. Re... Entre aspas, recente também, não é algo assim que veio lá de moleque. Não, foi, não, eu comecei mais... a andar de kart depois de velho. Eu já tava com 33 anos já. Caramba, caramba, caramba. Eu não comecei mas... a vontade de andar de kart desde quando eu vim embora para Que eu saí do, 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 do. Vim morar com meu pai aqui em São Paulo. Aí vi aquelas coisas, mas. Não meu entendi, pai nunca falou assim, não, vamos vou levar vocês pra andar. Não, nunca levou, não. Que da hora, que da hora. Porque só tinha na época que a gente veio pra cá. Tinha Itu, que era recente. Foi inaugurado, bom, inaugurado em 94. Tinha em São Paulo aquelas pistas de indoor que era de shopping, né? Enquanto mas sempre gente, tava com é bateria lotada. A pista de shopping. É muito legal pra você Pista, de, pista de shopping. eu, eu vim aqui mais a pique... Não, é porque, tipo, é aquele chão do shopping, então acaba escorregando um pouquinho mais. E... Isso é legal? É. É, fica, fica um negócio. Porque acontece, elas são pequenininhas, né? Então elas são cheias de curva, cheias de barra de pneu. Então ele se torna. Ele tá devagar, mas parece que ele tá rápido. É. Por oh, ser curta as pistas. No final sabe? do ano passado, eu fui. Com uma amiga minha e o pai dela. A gente correu numa pista de shopping, eu não lembro qual que é o shopping. E foi tipo muito legal, entendeu? O kart não alcançava uma velocidade muito alta, mas, assim, era muito da hora. É porque as curvas que você fazia, e era muito difícil de passar as pessoas, porque é pequena. A... Ah, o espaço, é, né, estreito. É bem, é bem estreito. Então era difícil. Então, assim, era da hora. Que legal, que legal. O pessoal tá em, tava então, em peso é aí, bom, né, Kaique? Agora tá saindo um áudio. Ah. A nossa patrocinadora Selene, mandou um boa noite também. A Maria das Virgens. Cara, eu gostei do jeito que se escreve das Virgens ali, hein? Diferente. É, é assim mesmo? Cara, top. É das com D-A-Z junto, Virgens. Da hora. E a Kécia Moreira mandou. É isso, Kécia, né? Kessia Moreira mandou um boa noite. Mandou Paraíba aqui, olha lá. O que você acha aí, cara? Tamo intermunicipal. Então, Tamo chique, meu cara. filho. É Nacionais. É, Na, é, é nacional, verdade. Pega tá o Campeonato Brasileiro de Pesca. Ai, minha gente. Em, ah, ah, só pra encerrar, a Sueli Rocha mandou, sou sua fã. E o, a Júlia Cardoso mandou um coraçãozinho pra você. Júlia Ah! Que Júlia? Júlia <laughs> é a <igreja>. Ah, tá! Júlia, <laughs> É muita Júlia. É muita Júlia que eu tenho na, no meu ciclo, assim. Mas um beijo, Júlia. Vale Deixa eu tá. fazer uma pergunta pra você. É, você falou Campeonato Nacional, essas coisas. O Brasil hoje, no um modo geral, vamos dizer assim, é algo. Tipo, tem, é referência no kart, algo do tipo, no, no automobilismo? Sim. Ou nós somos um país meio largado pra isso? Não, ele tem referências, inclusive o Campeonato Brasileiro de kart. Que acontece agora em outubro e novembro, que são duas fases. A primeira fase é de motor quatro tempos. E se eu não me engano, tem rotax junto também, né? Que... Ano passado teve rotax junto. Agora esse ano não, não sei, sei que... se vai ter. Mas acho que. Creio que tem também. Que o rotax também é com os fosse motor dois tempos. É... E a segunda fase é só motor dois tempos, que é 125, o shifter e. Aí por aí vai, as outras categorias. O Você vai estar nesse? A Olha, esperança é que sim. A minha esperança é que sim. Ainda é uma incógnita, mas a gente tá fazendo de tudo para que dê certo. E é. Caramba, vem que... não É bem só... baratinho, Pai. É bem gente. baratinho também pra ir. Mas assim, não só no brasileiro que eu quero ir, mas também fazer o open do brasileiro, eu também quero. Caramba. Que é a abertura é a abertura do brasileiro. Caramba, tá vendo? E tem, e tem a Copa do Brasil, que vai ser lá no Circuito Paladino, lá na Paraíba. Em Caiu. julho. Aí, ó. aí, ó. Você tá aqui. É doido. minha prima. Não, já vai Olha, Olha só. Essa. Gente, é, mas, do céu. Assim, Tudo isso aí depende assim, de apoio, patrocinadores. Sim. Não tá sendo fácil. A gente tá correndo atrás. Né? Tem aí um, uma fábrica de chassis aí. Estamos esperando a resposta deles, mas Se parece quiser, que eles quiserem, vai, verdade, tá mas que vai a resposta hoje. Mas parece que vai rolar um carro novo para ela aí, mas olha, é, olha, patro que é boa, patrocinado, hein? é a é fábrica patrocinado. Que vai dar. E, inclusive, eu não vou falar a marca, não, porque sim. eu quero que dê tudo certo. Mas é, foi assim. É patrocinado. Eu vou ter que estar tá divulgando a marca. E. Garota propaganda, gente. E olha. eu vou usar esse chassis ao longo desse ano. Se eu for campeã em algum campeonato. Seja ele, o brasileiro, Copa do Brasil, Open. É, os, ou os os, que eu é, o, os, na, os estaduais que eu tô fazendo, digamos assim, aqui. É, eu seja de campeã de algum deles. Ou o chassis, no final do ano vai ser meu. Olha, yeah. que legal. Eles estão emprestando. Eles estão... Se ela for campeã, é, eles vão presentear ela. ela. F... É, Tem uma Enfim. no final uhum. da hora. Digamos... Tinha uma dúvida minha. Quem é que leva o, o, os carros? Então, é os mecânicos vocês? É os, os mecânicos. mecânicos, os pais, o carreta, tem, tem, tem uma carretinha, embala e vai embora. Ah. A gente tem uma carretinha, mas geralmente quem tá levando é o meu mecânico. É... meu pai também já levou muito o meu kart, mas agora é meu mecânico que leva, tem uma carretinha lá também, que tem bala. a dele, tem a, a do meu pai também que pode usar. Mas é só a minha equipe, entendeu? Que pode usar. <laughs> eu não gosto muito de emprestar minhas coisas pra ninguém. Inclusive, é meu kart também não gosto. Mas tem que ser assim mesmo. Não é da sei, gente, gente um tem que só... valorizar. Onde foi essa indireta? É meu kart. E... É minha carretinha. Só meu mecânico que pode usar. <laughs> que droga. É um emprestado e comecei... eu não vou mais. Quando eu comecei a, a correr, eu vi uma entrevista uma vez do Rubinho e ele falou assim, o meu kart. <laughs> Agora você entende. É porque, tipo é, é, assim. Particular. Tipo assim. É porque tudo tá ajustado ao seu, tamanho é, seu jeito. Tipo assim, eu não vou negar assim que eu não emprestei nunca o meu kart pra alguém andar. Eu emprestei. São pessoas assim que eu deixo andar Confia. porque eu conheço a pessoa e eu tô treinando com a pessoa. Agora chega lá, uma cidadã que nunca andou na vida, vem falar assim: vou andar no seu kart. Eu já olho meio assim pra ela. Não. Tá ah, não tem Poxa, como. O que acontece? O kart é como se você levasse a sua roupa num alfaiate. É, tá vai Você vai ajustar, modelo, você tá ajustar a roupa pro seu corpo. O kart é a mesma coisa. Você vai ajustar pedal, volante, banco, tudo Inclusive, seu, pra sua posição de pilotagem. Por mais desconfortável que seja o kart, você vai tentar deixar ele mais, mais próximo do, do conforto uhum. do seu corpo. Inclusive, quando eu comecei na F4 Júnior, que é o kart, o kart grande, Já é. Chassi maior, carte grande. O é, meu mecânico teve que adaptar todo ao meu tamanho. Até pedaleira a gente teve que colocar. Puxou os pedaços mais pra, pra frente, assim. Banco teve que dar Tentou um se jeito. se regular, né? Tentou regular tudo. E tem uma foto minha que minha perna ainda tá reta. Caramba! Aqui é e logo. a perna reta não é, não, é hum, bom e ruim ao mesmo tempo. Não você tem que deixar a perna um pouco... Inclinada. Inclinada. É como se fosse pro carro. Você não ah, pode ficar entendi. com a perna esticada no carro. Entendi. Você tem que ficar com a perna pra que é, você tenha um apoio de E aí, tipo... Mesma coisa é o um braço. Mesma coisa é o um braço. O braço tem esticado. Tem muito piloto que anda com o braço esticado. Eu... Caramba. Mas... Aí, a, gente, eu, a gente já tá... Tempo nosso tava uma correria e a gente tô impressionado como que a menina ela tava tímida do nada e depois foi lá se soltou, tá vendo? Aquela pessoa que tava com vergonha e agora tá aí falando mais que tudo, tá vendo? Então eu, a dominou, dominou. Eu, eu tô impressionado como que que a gente aqui, né? Vamos dizer assim, tem pessoas próximas que é aqui em Daiatuba que tem uma boa federada que tá indo disputar, se Deus quiser, vai disputar um brasileiro, e, meu, chegou aonde que chegou, tá chegando, né? Porque, vamos ser certos, tem que ter braço mesmo pra poder segurar um kart. Essa é a verdade, né, Kaique? É, é. Essa é a verdade. E, assim, é, tem os nossos parceiros, eu até esqueci, tava até esquecendo dos outros parceiros nossos, Kaique. É verdade. Olha só, Sim. e eu tava esquecendo, não é que eu tava esquecendo, é que a prosa tá tão intrigante, que a gente quer tanto saber mais, que eu falei assim, gente, eu tenho que ir lá amanhã cortar o cabelo, né, Kaique? Amanhã eu vou ter que ir lá cortar cabelo. Tem que cortar cabelo? Amanhã já marquei lá no Leandro, Leandro Lima, que Leandro Lima é o cabelo dos. Eu falo que ele é o cabelo, a pessoa que deixa a gente bonita. Eu tô, eu tô. Meio que. Ó, a cara do Kaique que ele fez ali, olha. Esse, aquele visagismo que ele fez em mim, eu vou, amanhã eu vou pedir ele pra fazer de novo. É. É. é... É necessário. é necessário. Gente, Leandro Lima, barbeiro e há mais de 10 anos aí no mercado, fazendo a diferença, fazendo para homens e para mulheres, tá? E ele não é só barbeiro, Por isso que o espaço dele é diferenciado por isso. Porque o ambiente você chega lá, é um ambiente gostoso, agradável. Você chega e fala: "Caramba, que gostoso". Então assim, mulheres que querem fazer um bom corte, para você, por vai lá, pra, vamos dizer, porque o seu tem que estar tá de coque, né? Tem que estar tá o coque. Aí é o problema, né? É um problema para vocês. Eu imagino o calor que deve ser. Não, não, de coque. Eu faço um rabo de cavalo. É nada. Baixo e meu cabelo sai lindo. <laughs> Só o suor! <laughs> meu Deus. Dá vontade Deus. de pegar a tesoura e cortar onde tá tudo embora. Gente, vai no Leandro lá. Resolve o problema, né, Kaique? Tá é vendo? Aí. Leandro Legal. Lima, barbeiro e cabeleireiro. O cara é sensacional. É o único no a da Dayatuba, se eu não me engano, que tem que consegue fazer barba, pra homens que tem pouca barba e quer ter barba, é o único que consegue colocar barba, porque ele tem o um micro pigmentação, fez esse curso lá, lá em Minas, lá, e o cara ficou sendo diferenciado mesmo. Amanhã é. eu vou lá, eu e o Jorgito, vai lá amanhã tirar cabeleireira, né? Tem que ficar bonito, tentar, né? Pelo menos, porque a patroa... Alinhado, né? <laughs> tentar ficar alinhado, então assim, pessoal, ele está ali na Rua José Stanislaw em Biel também, 1837 lá no Jardim Morado Sol telefone dele de contato. Kaique, não esqueça, Kaique, de fazer isso comigo. Pelo amor de Deus, me lembra. Okay. A gente tem que atualizar para colocar o, o QR Code dele já direto no site. É, verdade. Porque ele, pra pessoa que quiser marcar com ele, gente, era uma dificuldade antigamente, pelo fato dele ser bom demais, ele abria a agenda na segunda, Kaique? Sim. Na segunda e na segunda, tipo, 8 horas da manhã, tipo, meio dia já tinha encerrado a agenda da semana todinha. Então, ele fez o quê? Ele foi obrigado a montar um Perdão, um site. E que nesse site a pessoa consegue ver a agenda dele toda. E consegue ver os horários que tá em... Mas eu acho melhor a gente deixar o QR Code dele assim. Porque aí o pessoal consegue conhecer o trabalho dele. Também, entendeu? tem isso também. Vamos conversar com ele para ver qual é a melhor opção. Que Mas que assim, que sensacional. O é. Leandro Limbo tá com essa, com essa nova fase aí. Fazendo um trabalho sensacional mesmo, né, Kaique? É então, o telefone dele é 19-99-418-5909. Sim. De novo, 19 30. 9 5909, né? E outra coisa, é. Serena Silva depilação, Sim. né? Serena Silva depilação também é um sucesso que eu falo pra homens e pra mulheres que ela faz depilação e pra homens que tem problema de, de pelo, que quer ficar lisinho e tal, igual eu, por exemplo. Eu depilei, você sabe, né, Kaique? Tô sabendo, né? Você tem que criar vergonha na cara e ir lá. Não tô sabendo. Por que? Você tem medo, Kaique? Então, continua o próximo. Vai lá, depila, faz as axilas. Quem tem homem que às vezes é, é, é muito. Eu mesmo transpiro muito, às vezes o pelo faz soar mais, né? Então, é depila, fica lisinho. Pra mulheres também, gente, entre em contato com ela no 19 993759715, gente. Repita. É 993759715. Você pode ter certeza absoluta que vai ser a melhor. Depilação que, que vai ter, porque sempre com produtos extremamente qualificados e produtos extremamente bons de qualidade. Então, tudo que é bom a gente tem que, tem que recomendar, não é, Caico? É verdade, é verdade. E onde que tá? Aqui, tá? aqui na rua Sérgio Calunga, número 65, aqui mesmo, Kaique Por aí. Aqui mesmo, né? <laughs> aqui mesmo. Minha querida, eu tô chegando na prosa rápida, nossa. A gente tem a prosa rápida. Você acha que você ia sair daqui sem. Será que a Letícia vai. Responde? Vai ser já, que, já, igual a já que ela é na velocidade da é, luz, é. agora a gente quer saber, né? O famoso prosa rápida, se ela tem essa. Ping-pong. Ping-pong, né? Se ela tem essa habilidade de, de ser rápida também nas respostas, né? Porque ela saiu muito bem aqui hoje. É. Você tá doido? Nessas respostas aí não tem traçado, Letícia. O negócio <laughs> vai ser. <laughs> Vai ter que ser você. Agora. Vai, vai. O pai não vai entrar agora, não. Ah, meu, é, você. Meu. <laughs> é você e você agora. Vamos lá. Prosa rápida com Letícia Silva. Um medo. Um medo. É parar de kart. Olha, tá vendo? É. Felicidade pra você é? Tá no kart. Caramba. Um arrependimento. É ter ficado os dois anos parada no kart. Sua maior qualidade é? Ser piloto de kart. Ó. Oh. <laughs> Um defeito? Um, ter um pouco de dó das pessoas na pista. Você tem você tem dó? Tipo, a pessoa ah, tá lá atrás. Não, tipo assim, de quem eu não conheço. Tipo assim, tem uma pessoa no meu lado e eu não conheço a pessoa. Eu sou agressiva, assim, com ela. Inclusive, no treino de quarta-feira, até atropelei um cone pra poder passar a pessoa. <laughs> o que te dá mais raiva? O que me dá mais raiva? é a pessoa achar que é boa e ela não é. <risos> <risos> e ela ficar é. falando assim, ah, mas eu sei o que, o kart é isso, eu sou muito boa, eu não... Ai, tá. Um Entendeu? Bem... <laughs> eu sou arrogante, que se acha. Que ela se acha Eu não, não gosto é. de gente arrogante, eu não gosto de gente que não seja simpática, mas às vezes eu sou um pouquinho chata, mas... Hum. Isso é eu, mas assim, das outras pessoas eu não gosto. Um destino, uma vontade que você tem ir ou então que você já foi que te marcou? Um lugar que eu Pode ser um lugar que eu quero ir? Pode. Um lugar que eu quero muito ir é Disney. Olha, eu acho que muita gente já falou Disney aqui, né, Disney. Kaique? Uhum. Acho, que, eu acho que é o e sonho de muitas pessoas. E também ir pra Interlagos. Ah, mas Interlagos. Interlagos tá mais fácil, né? É. Interlagos tá aqui de São, é São Paulo, do lado. Como todo mundo fala, Interlagos. É. Oh, mas reza a lenda que a Disney vai fazer um parque aqui, viu? Sim, eu vi Estão o... disso aí? eu vi um, um boato mesmo. É, ah, tá rolando cara. um bagurinho aí. Ah, porque o brasileiro. Eu não sei porque a Disney, aqui, a Disney que escolheu o Brasil, mas. Ah, mas vou quê? Posso... Pode falar, pode falar. Vou falar pra vocês o porquê. Qual que é o maior, maior parque de diversão hoje do Brasil? Beto, Beto Carreiro. Carreiro. Quem, quem é concorrente do Beto Carreiro? Disney. Quem? Quem, é quem, não, quem, não, vai pra, quem não vai pra Disney vai pro Beto Carreiro. É. Eu já fui. Ser... Será que é por isso que o dono da Cacau Show comprou o, o Play os, Center? Os, pois? os direitos do Play Center, né? Olha só. Essa... Assim? Ah, não o sei, tem coisa... E aí vai como... ter uma fábrica da Cacau Show lá no meio da vai, o, o Ancora. E, e veja você <laughs> da, da montanha-russa passar na água, passa no chocolate, pessoa. Nossa, Nossa, imagina, aí é de aí, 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 vamos colocar aqui, Caí. <laughs> vamos colocar aqui, Caí. <laughs> e aí o... o... O trem lá da montanha Roncê ser feito em chocolate. Aí é, já vão então, pra Olimão. Então, eu ia tava. fazer isso. Um ídolo. Um ídolo? Um, um só, hein? Você Bia falou Figueiredo. um monte. Hã? É, ela falou um monte, agora Tem que ser um só. Um só agora. Bia Figueiredo. Bia Figueiredo. Bia Figueiredo. Bia Figueiredo. Uma música. Que você uma gosta. Que... Putz. Vai é... ser Aqui tá em Qualquer uma na... que você quiser. Aqui tá em alta na trevo. Você tá ouvindo demais na trevo lá. Putz, é, eu tô ouvindo mais agora gospel é. Deixa eu ver, deixa eu ver. Hum, pode morar aqui. Pode morar aqui. De quem que é? É do. Eita, qual que é o nome do cantor? Caí. Ai, eu esqueci o nome Pro, do procura cantor. Procura depois! Certo. Gente, tá? eu esqueci o nome do cantor. Um sonho. Um sonho. É ser piloto da Estocar. Da Estocar? Uhum. Caramba! E... O pessoal sempre fala Fórmula 1, né? É porque, na realidade, eu acho que a Fórmula 1 é, é aquela que. Uhum. É o Rubia? Isso. Tá vendo? Aí que já pega é... a resposta na hora. O pessoal sempre tem muita referência, ai, Fórmula 1. Mas eu, tipo, não que eu não tenha, mas, mas, mas é que um o meu sonho mesmo. No mundo, no mundo tem várias categorias de automobilismo para você. Tem referência? Tem, ó. A gente vai falar, tem Nascar, tem. tem Stock Car, a gente tem Porsche Camp, a gente tem Mercedes Challenge. A gente tem Fórmula Indy. Né? Tem Inclusive, muitos, Rally, muitos. gente, é muito bacana, muito Nossa, legal mesmo. É, isso é o, o pai de uma amiga minha, a, a Manu, o pai da Louca Kaká, ele é extoso de Rally. Caramba, que da hora. Deve eles, ser foda. A gente tem que preparar eles pra... Que dá mais pra realidade, né? Hum. Hoje você entra na Fórmula 1 É, tipo, sim, muito sim. caro. É e, o... muito, e também, querendo ou não, a gente fala que... Aqui o Brasil, são poucas pessoas que teve essa oportunidade, né? Sim. É, e eu acho que assim que tá mais, digamos assim, não é que tá mais próximo, mas assim, o é que é mais alcançável para mim é a estoque. Ah. Ou a Porsche, mas Sim. eu ainda prefiro a estocar. Mas, é, mas ainda assim é, é alcançável, mas é, não é fácil. É você chegar é. lá, tá? Não é, não é, é uma fácil. busca assim que você tem que estar tá ali. Tá ali né? em cima, né? né? Se Porque você tem que. Quiser, ter... chegar. Porque a, a concorrência é muito grande. Você imagina só, todos esses pilotos de kart que tem hoje no Brasil, na, na, no Campeonato Brasileiro chega a ser a média de 400 inscritos, Nossa 500 inscritos no Campeonato Brasileiro, juntando todas as categorias. É muito Agora difícil. você imagina, todo, não digo os sêniores, né? Que o pessoal que já está sendo, passou dos, dos 30 anos, já esquece isso aí. A não ser que o cara tenha muita grana ele vai correr numa Mercedes, uma Mas Porsche. Mas o pessoal que tem mais assim, mais 50 anos assim... Eles preferem mais fazer o cartão brincadeira. Aí eu fico pensando, gente, a pessoa tem que ter muita grana pra poder fazer um brasileiro de 30 mil reais, né? É, né? você tá E ser só de brincadeira, eu falei, não, ah. Não. Mas pra quem gosta, o, é o, o quem gosta, o valor não importa. Não importa. Sabe por quê? Pra mim também gente, não, não chega, importa. Chega em de determinado momento da vida, você fala, <laughs> não, eu quero curtir. Eu quer vou aproveitar, lá. quer aproveitar. E a gente tá chegando nas últimas duas, né? Perguntinhas aqui. Eu não sei se você tem, né? Porque você é nova. Ai, Deus mas Deus. geralmente, sempre tem uma, uma frase que te marcou. Qualquer. Uma frase? É... Pode ser uma frase? Pode ser uma frase do seu, seu pai te colobando todo dia. É. <laughs> eu acho que eu vou usar uma frase que já me falaram lá no... No card, uma vez. Que... Era pra mim estar tá brincando de boneca. Caramba. Tá vendo? E isso daí, ela se transformou e... É, mano. É, é essa... tá bagulho desse aí é uma revolta Nossa, da bichinha. É, mano. volta. E agora, Letícia Silva por Letícia Silva. Se defina. Como você se definiria? Definiria. Definiria. É definiria. isso aí. É isso aí. É, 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 é. é eu que mato a aula, né? É, tá vendo isso tá mesmo? Tá vendo? Nossa, é, muito. É, é, Essa gagueira. ela pensou rápido. É, como que eu me definiria? É, deixa eu ver. Hum, acho que corajosa. Caramba, olha. Uma palavra. Corajosa. Tá Corajosa. É e doida. <laughs> Letícia, que prazer foi ter você aqui. Foi assim, eu superei as minhas expectativas, porque assim, uma menina de 17 anos, que eu pensava que tinha 15, depois eu falei, deve ter 16. Aí tem 17. Que tem uma personalidade, tem uma força de vontade de querer crescer cada vez mais. E outra, a pessoa fica lá naquele kart. Igual você disse aí, quente no, no vamos dizer, no asfalto queimando, porque tem que gostar graus. mesmo. Você 600, tá 600 graus Dá pra você fritar um ovo, sério. Você colocasse um ovo em, esquim, em cima do, do escapamento aquela hora, nossa ele ia né? ficar frito e queimado. Nossa senhora, você <laughs> tá doido. Então, assim, só tem que agradecer, obrigado, obrigado aos pais, né, por estar aqui. E assim, só tem que agradecer literalmente mesmo por uma prova sensacional, né, Kaique? Top, a, gente, nice. a gente fala assim que quando a gente traz sempre um convidado e isso aí, é, isso aí você pode perguntar a qualquer pessoa que veio aqui eu não procuro não saber nada da pessoa. Meio básico mesmo. Eu quando eu entrei no seu perfil eu falei assim, deixa eu dar só uma basculhada assim, mais ou menos. E o que eu gosto é exatamente isso. Pra gente surpreender uhum. junto com as outras pessoas. E quando as outras pessoas falam caramba, cara, como que pode ter uma história atrás disso? Então, assim, obrigado mesmo por você ter vindo. Desculpa pela demora, porque, Imagina. meu, a gente fala que depois quando a gente voltou, né, Kaique? Hum. Tá uma loucura, graças a Deus. Graças a gente a Deus. fala que a gente tá com prosa até em junho, já marcada. E a gente tentando. Eita, tá caindo, ó. A gente tá tentando adequar todo mundo, porque todo mundo. ai ah, eu quero ir, eu quero ir, eu quero ir, eu quero ir. E assim, a gente tem que tentar se adequar. E aí eu falei, calma aí que vai chegar, calma que a gente tá voltando. Te reforma, uhum. aquilo tudo, então foi a correria, mas hoje você tá aqui. Sim. Né? E, eu, e tem um detalhe. Não uhum. sei se você reparou, Kaique. Okay. Nesse mês, nesse mês é o mês das mulheres. Certo. E ela é a única mulher no nosso programa. N esse, nesse mês, se eu não me engano. Que feio pra gente, hein, Ricardo? Não, eu não acho feio. Eu não chamamos as mulheres no mês dela, hein? Ah, mas mas o mês dela são todos os dias. Ah, tá vendo? Ah, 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 ah. Tá vendo? Não, lógico, tem que. Você tá rápido né? não, Eu não... É, tem Eu tentei pegar a velocidade do carro Tá rápido que nem a Letícia. Pelo jeito, a Letícia é competitiva não me é, Não, bem, não, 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 não quero. Então, obrigado mesmo de coração por você ter vindo, por você ter participado aqui com a gente. E assim, sempre que quiser, as portas estão tá abertas aí. E é lógico, ganhou um título, ganhou o brasileiro, tá indo, chama nós! É Chama nós pra gente poder falar no se Seato. Isso, e outra. Compartilha mesmo, né? Corda. Não, mas é, Kaique. Tem, o, o que é, inimigos, é bom inimigos, tem que ser compartilhado. competidores, dois inimigos. Adversários. Adversários, é. O que é, o que é bom hum. tem que ser falado, tem que ser tá compartilhado. Certo, isso é e outra. É o primeiro podcast que você veio, certo? É. Então, prepare. Que se Deus quiser, vai ter muito mais pra você divulgar o seu trabalho. Que é é um verdade. Belíssimo trabalho. Parabéns mesmo, tá? Muito obrigada, Tá. Kaique, tem algum recado, Kaique? Não, por aqui, só parabenizar vocês, a prosa foi maravilhosa. Se inscreva no nosso canal, né, por Kaique? Por favor. Coloca aqui o QR Code, já colocou o QR Code, não, como fala? O, o, o arroba, né? O arroba. Se eu não me engano, é arroba Letícia com Y é Silva piloto, é isso? Uhum. Tá Exatamente. vendo? Tá vendo? Garoto. É, coloca o nosso também, que é podcast que é onde a prosa no Kakábi resenha sempre é diferenciada. Se inscreva no nosso canal, que não custa nada, é de graça, gente. Graças a Deus a gente chegou aos mil, né, Kaique? Graças a Deus. Chegamos aos mil, a nossa primeira meta, conseguimos bater nossa meta, graças a Deus. E agradecer aos nossos parceiros, né? Criar artes personalizados com esses personalizados maravilhosos, que a nossa querida convidada tá levando essa aqui, lindíssima Caneca, personalizado com o nome dela. Sim. A La France Barisa, a melhor perfumaria da cidade, com os melhores importados e originais, com certeza, lá na La France. Também, gente, Cirlene Silva depilação, que é a melhor depilação que você vai ter, com certeza, com a Cilene. Eu lendo Lima Barbeira e cabeleireiro, né? Aquele corte sempre na régua, você ficou bonitão, hein? Semana passada. Agora já tá um pouco mais alto, hein, Caicão? É, agora, é... Eu que agora tá feio, <laughs> <meu amor. risos> canto do pastel o sabor que te encanta com essas delícias. Então, só quero agradecer esqueci de algum... Acho que não. Eu falei todos. Que também, acho falei foi todos, todos. Falei todos. Falei todos. Tá vendo? A memória boa. Falei. Ah, eu assim, falei. É, eu vi. Tô falei, bom, tô bom. Tá bom, tá bom. Então, assim, pessoal, obrigado a todos. Obrigado, Letícia. Obrigado aos pais que vocês têm acompanhado. E é isso. Pode prozer onde a prosa nunca acaba e a resenha sempre é diferenciada. Pessoal, obrigado. Até mais, hein?